objetivo realizar reuniões públicas de mobilização e debate sobre o processo de implementação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030 da ONU na cidade e região de Ribeirão Preto. Agradecemos a participação dos nossos convidados. Sejam todos muito bem-vindos. Agradecemos a presença da plateia, bem como aos que nos acompanham pelo YouTube. Presidindo os trabalhos, recebemos o professor Dr. Rogério Serávulo Calil, docente do curso de Administração da Faculdade de Economia, Administração e Contabilidade de Ribeirão Preto, USP. Agradecemos a presença do professor Dr. Marcos Silveira Buqueride, professor titular do Instituto de Biociências da USP. Foi presidente da Associação dos Estudantes e Pesquisadores na Grã-Bretanha, presidente da Sociedade Botânica de São Paulo por 2 mandatos, presidente da Academia de Ciências do Estado de São Paulo, diretor do Instituto de Biociências de São Paulo. Atualmente é membro do Instituto de Estudos Avançados da USP e diretor do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia do Bioetanol. Seu trabalho já gerou 4 livros, 8 patentes, mais de 50 teses de mestrado e doutorado e mais de 180 publicações científicas em fisiologia, bioquímica e biologia molecular de plantas. O professor Marcos participará do evento virtualmente. Agradecemos a participação da professora doutora Lúcia Helena Mascaro Salles, professora titular do Departamento de Química da Universidade Federal de São Carlos e coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Química da UFSCar, nível 7, diretora de difusão do Centro de Química Sustentável, projeto FAPESP-GSK. A professora Lúcia Helena também fará sua participação de maneira remota. Com satisfação, recebemos o professor Dr. Fernando de Lima Canipelli, professor associado na USP. Ministra aulas de graduação em cursos de engenharia de biossistemas e engenharia de alimentos, e nos programas de pós-graduação em engenharia e ciência dos materiais e zootecnia, na Faculdade de Zootecnia e Engenharia de Alimentos da USP. Professor orientador de mestrado e doutorado junto aos programas de pós-graduação em agronomia, energia na agricultura, agronomia, irrigação e drenagem e engenharia agrícola na Faculdade de Ciências Agronômicas da Unesp. Atua em eficiência energética, fontes alternativas e renováveis de energia. Recebemos e agradecemos a presença do Dr. Renato Dantas, advogado, consultor jurídico em licitações públicas, direito ambiental e perícia ambiental. Participa da elaboração de planos de saneamento básico, planos de gestão integrada de resíduos sólidos, planos de educação ambiental em resíduos da construção civil e em resíduos de serviços de saúde, projetos de recuperação de lixões e etc. Participa de eventos representando a divisão de fomento à agricultura e energia renovável, Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Ribeirão Preto. Cumprimentamos e agradecemos a disponibilidade do professor Dr. Marcelo Souza de Castro, professor doutor no Departamento de Energia da Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp. Engenheiro mecatrônico, atua na área de mecânica dos fluidos e transferência de calor, com foco nos temas escoamento multifásico, garantia de escoamento, experimentos em escoamentos multifásicos, entre outros. O professor Marcelo fará sua contribuição de maneira remota. Recebemos o doutor Alessandro Maraca, advogado, gerente de cidades e especialista em políticas públicas para a juventude. Foi coordenador do programa Ribeirão Jovem, secretário da Cultura, diretor financeiro e presidente da Comissão de Licitações da Guarda Civil Municipal, secretário adjunto de Turismo, entre outros cargos ocupados no Legislativo. Atualmente é presidente da Câmara Municipal de Ribeirão Preto.
Agradecemos novamente a presença de todos. Seguindo com a programação, assistiremos o vídeo institucional do projeto. Agenda 2030 da ONU e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável propõem uma ação conjunta entre todos os setores da sociedade em busca do equilíbrio econômico, social e global. São 17 objetivos e um deles é a energia limpa e acessível. O objetivo energia limpa e acessível tem como finalidade assegurar o acesso confiável, sustentável, moderno e a preço acessível à energia para todos. Em 2020, o Brasil registrou 83% de sua matriz energética originada de fontes renováveis. De acordo com o secretário de Planejamento e Desenvolvimento Energético do Ministério de Minas e Energia, a principal é a hidrelétrica, com 63,8%. Seguida da eólica, com 9,3%. Depois vem a biomassa, com 8,9%. E por fim, a solar centralizada, com 1,4%. Uma das metas até 2030 é aumentar substancialmente a participação de energias renováveis na matriz energética global. Mas como está Ribeirão Preto e região diante do objetivo energia limpa e acessível da Agenda 2030 da ONU? No dia 8 de junho de 2022, o assunto será debatido em um seminário temático na Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Gostaríamos de informar que os ouvintes poderão fazer perguntas no final do evento, seja presencialmente ou através do chat do YouTube. Passamos a palavra ao professor Dr. Rogério Cerávolo Calia para abrir os trabalhos. Da multinacional, antes de ser docente da USP, né, era integrante de uma multinacional 3M, onde nós participamos da equipe que criou um departamento de sustentabilidade. E era interessante como equipes voltadas para projetos de ambiciosos conseguiam atingir metas interessantes, né, mesmo na questão ambiental. E há 13 anos aqui na USP eu tenho trabalhado mais com treinos mentais, com mindfulness, meditação mindfulness, para que as pessoas nas empresas, nos hospitais, sobretudo nos hospitais, também façam mudanças significativas, né? E no campo da sustentabilidade, no campo das energias renováveis, o ritmo com que as mudanças ocorrem, né, tem sido interessante, mas talvez não suficiente, e vai ser muito interessante ouvir dos colegas, tanto da parte científica quanto da parte de gestão pública, né, o que pode ser feito para tentar acelerar esse processo. Então, eu passo a palavra aos convidados para a apresentação dos trabalhos, né? Então, nós iniciamos com o professor Marcos, não é isso? Então, por gentileza, professor Marcos, fique à vontade para iniciar a tua fala. Boa noite a todos. Eu espero que seja possível a todos verem a minha apresentação. Pode me dar um retorno. Você vê o meu mouse, inclusive? Ok. Bom, em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite para falar aqui sobre o tema do ODS número 7. A minha apresentação, então, o título está aí, né? O potencial do bioetanol para zerar as emissões de carbono no Brasil, né? Até que ponto o bioetanol pode ajudar nisso?
primeiro lugar, eu chamo de bioetanol e não de etanol, porque é o etanol que vem da cana-de-açúcar, ele não é o mesmo etanol que a gente obtém a partir de petróleo. Eu vou contextualizar primeiro as mudanças climáticas globais, né, para abrir os trabalhos. Primeira questão, eu participei do IPCC, desse o relatório 1,5 graus que vocês veem aí. O relatório foi encomendado pela COP21 para o IPCC, o Painel Intergovernamental das Mudanças Climáticas, para que nós dissessemos, para que nós buscássemos na literatura, o IPCC não produz dados, ele busca dados, para que nós fizéssemos as buscas suficientes para entender o que pode acontecer no planeta se nós atingirmos 1,5 graus, ou, na realidade, o pedido foi 2 graus, e quando nós nos reunimos, nós achamos que era melhor trabalhar em 1,5 graus, e assim ficou. Então, esse gráfico que vocês veem aqui, essa parte em laranja é a parte real, que iria até 2017, quando nós examinamos os dados, e o importante aí é essa pequena faixa que vocês veem aqui, não tão pequena, né, entre 2030 e 2052, pelas projeções, nós atingiríamos aí essa marca de 1,5 graus, caso, dependendo da modelagem, como vocês veem, existe uma faixa larga, existem, se nós conseguíssemos trabalhar para mitigar, né, evitar a emissão de gás carbônico e conseguíssemos fazer isso eficientemente, nós ficaríamos aqui um pouco acima de 1 grau, e se nós continuarmos business as usual, né, nós passaríamos de 1,5 graus, não chegaríamos a atingir 2 graus e baixaríamos ali para o restante do século 21. Então, esse cálculo de 1 grau, ele é feito subtraindo a temperatura entre as mudanças de temperatura entre 2006 e 2016, entre 1860 e 2016, até ali a gente tinha atingido 1 grau a mais na atmosfera. Então, os cálculos são feitos, existem várias modelagens complicadas, mas o fato é que aí por volta de 2030, 2040, nós poderíamos atingir 1,5 graus. Os trabalhos, o que vem sendo feito é suficiente ou não? Então, essa foi a pergunta que a COP pediu para que o IPCC respondesse. Então, esse é um gráfico cheio de coisas, eu vou passar não muito rapidamente, não muito lentamente por ele, mas é só para mostrar para vocês que nós, no capítulo 4, onde eu trabalhei mais, né, o capítulo 4 se refere a quais tecnologias nós temos disponíveis para evitar as mudanças climáticas. Então, aqui nós temos quatro transições, né? A transição da agricultura, as transições urbanas, as transições relacionadas aos ecossistemas e às florestas, e as transições relacionadas aos ecótonos costeiros. Então, à esquerda estão as tecnologias que podem ser usadas para mitigação, à direita as tecnologias que podem ser usadas para adaptação, ou seja, aí o efeito já ocorreu, isso custa ordens de magnitude mais caro do que a mitigação. E aqui no centro, né, onde elas se sobrepõem, são medidas que fazem um pouco de mitigação e um pouco de adaptação. E essas coresinhas que vocês veem aqui embaixo tem a chave para isso. Então, se o custo é baixo, médio ou alto, se a velocidade de implantação dessa tecnologia é baixa, média ou alta, se a política está ou não sensível a fazer isso, ou se a política não está, se existe vontade política ou não existe, então se ela é concordante, se ela é média ou se ela é resistente. E aí nós vemos várias tecnologias diferentes, a bioenergia é uma delas, a bioenergia então aparece aqui no caso do custo em amarelo, que é um custo médio, né, que está sendo executado, no caso da velocidade também em amarelo, é bem razoável a velocidade de implantação, e a política sempre tem sido a favor
da implantação dessas tecnologias. Existem várias outras tecnologias, como mudança comportamental, que se refere ao uso da carne como alimento, os serviços climáticos, né, a implantação de agroflorestas, mudanças em legislação, certificações, e aqui embaixo alguns pontos relacionados ao aumento do nível do mar, que não é o tema aqui hoje, mas é algo tremendamente importante, porque o aumento do nível do mar ele tem um chamado efeito inercial que vai ocorrer até o fim do século. Então, a gente não tem muito como reverter isso, vamos ter que lançar mão de técnicas mais complicadas. Mas eu queria focar principalmente aqui nesse CCS-BECS, que são sistemas de captura de carbono, a bioenergia mesclada com a captura de carbono, que são as tecnologias relacionadas à bioenergia. No capítulo 4, nós temos aí seis dimensões de factibilidade, né? O quão factível em diferentes dimensões, na dimensão ambiental, na tecnológica em si, na econômica, na social, na institucional e na geofísica. Nós avaliamos tudo isso e fizemos tabelas muito complicadas que estão lá no capítulo 4, que podem ser acessadas. E aqui eu vou falar especificamente de energia. Então, essas tabelas, vocês veem aqui as dimensões aqui em cima, o nível de evidência, se ela é robusta ou se é uma evidência média, etc. Se existe concordância entre a literatura, né, os diferentes papers, se a concordância é alta, se ela é média, né, porque autores concordam, outros não. Então, vários tipos de energia renovável foram vistos, né, como a eólica, que está aqui em cima, a solar, e aqui está a bioenergia, que é o que eu vou falar mais hoje, né, que ela foi colocada aqui. Então, vocês veem que a evidência é robusta, a concordância é média, e aí a tecnologia está num alto nível, a parte institucional ainda com alguns defeitos, a parte ambiental também ainda discutida. Então, a bioenergia tem uma importância bastante grande. Aí tem o armazenamento de eletricidade, né? Inclusive a energia nuclear, que foi muito discutida, tínhamos especialistas em energia nuclear, vocês sabem que a França usa muito energia nuclear, mas o ponto aqui central hoje é bioenergia, e eu vou colocar também a questão da eletrificação, né? A eletrificação e a produção de hidrogênio. Eu estou colocando isso aqui porque vocês veem vários quadros brancos aqui, né? Tinha muito pouca coisa quando nós fizemos. E eu vou mostrar para vocês aqui que o hidrogênio acabou sendo um cavalo que passou na frente de todos os outros e é capaz de ganhar a corrida, né? E a captura de carbono também. Então, isso está sendo bastante trabalhado com os pesquisadores. Nós temos um sistema no Brasil, o sistema de etanol no Brasil, um sistema muito maduro, muito, minimamente falando, espetacular. Olha, para vocês terem uma ideia, a expansão da cana, que está escrito à direita, né, a expansão da cana no Brasil, ela pode ocorrer sem ir em cima de qualquer região produtora de comida ou de florestas, e mesmo assim ela tem a capacidade de evitar o uso de petróleo, né, entre 4% e 13%, essa faixa é larga, porque esse foi um paper de modelagem que nós fizemos, e também a evitar a emissão de CO2 em 1,5% a 5,6% no mundo, né? Então tem um potencial muito grande. O etanol, só para quem não conhece, ele é produzido através da moagem da cana-de-açúcar, então a cana tem que se dar bem no campo, tem que crescer bem, ela é moída, depois decantada, vai para evaporadores e ela vai fazer açúcar. Aí, dependendo do preço do açúcar, a gente vai parar por aqui, vender o açúcar, ou isso forma o melaço, esse melaço vai para um tanque de fermentação. Dentro desse tanque de fermentação é produzida uma grande quantidade de CO2, isso vai para uma centrífuga, regenera, vai parar num tanque, destila, e isso vai lá para o posto, e esse é o etanol que a gente põe no carro, né? Alternativamente, o que sobra, o bagaço e a palha, eles vão para um queimador que gera eletricidade. Aí em Ribeirão Preto e aqui nós temos cerca de 20% da eletricidade que nós estamos recebendo para fazer esse evento aqui, vem da queima da cana-de-açúcar.
Dá para fazer também etanol, e nós temos trabalhado muito para tentar fazer etanol a partir desse material. O problema é que nós precisamos tentar obter o açúcar que fica preso na biomassa, nas paredes celulares. Também é muito importante, nessa primeira parte que está aqui, é muito importante entender o crescimento da cana, e se nós conseguirmos fazer com que a cana cresça mais rápido, mais eficientemente, nós vamos usar menos terra, aumentar a produtividade, e como vocês vão ver no fim, a gente consegue produzir, a gente consegue colocar floresta nos espaços onde a gente iria colocar a cana, e com isso a gente aumenta o sequestro de carbono. Esse gráfico aqui só mostra para vocês, a cana ela leva ali 6 meses para atingir o máximo de açúcar, e depois disso a gente vai coletar em 12 meses. Oi? Aí eu passei tudo aqui. Slide da agricultura. Lá no começo. Vamos lá. Passei de novo. Foi? Tá bom. Então, esse... Então, eu falei da factibilidade, então vocês estão vendo a bioenergia, só rapidinho aqui, repetindo, eu falei da bioenergia, vocês estão vendo mais escuro na parte técnica e tal. Depois eu falei da factibilidade da eletrificação, que está embaixo. Então, mudou agora? Mudou a parte de captura de carbono. Aí eu mostrei aqui como é que é feita a cana-de-açúcar, né? Então, esse desenho mostra aqui a cana sendo moída. Se você passou de novo o slide? E agora a gente vê aqui o tanque de fermentação, vai até a destilação. E aqui em cima tem o boiler, né, que vai gerar a eletricidade que nós chamamos de bioeletricidade, que eu acabei de falar. Aqui à direita as percentagens que eu falei. E para que a gente produza o etanol a partir, que é chamado etanol de segunda geração, que ele é produzido a partir da biomassa que sobra da parede celular, isso é bastante difícil, nós estamos trabalhando há cerca de 10 anos, mas já se vocês colocam etanol hoje no tanque, vocês já vão colocar uma certa percentagem, se for da Shell, né, da Shell Cosan, vai ter uma certa percentagem de etanol já de segunda geração. E um ponto importante, que é onde eu estava, me diz, eu passei o slide, eu vou te avisando se eu passei, a gente tem que entender o crescimento da cana-de-açúcar. Então, uma coisa, um ponto central aqui, que vocês veem esse gráfico aqui à direita, é o colmo da cana, onde ele armazena uma quantidade gigantesca de açúcar. Então, entender essa transição entre uma plantinha que está crescendo no campo e depois ela se torna uma armazenadora de açúcar é tremendamente importante. O que nós estamos fazendo agora é ressequenciar o genoma da cana, e temos já alguns milhares de genes e agora cerca de 1 mil genes relacionados ao sistema de controle do açúcar na cana, e vamos começar a mexer agora, usar essa nova técnica de biologia molecular, que é chamada CRISPR-Cas, que é a edição gênica, para tentar fazer com que essa cana cresça mais rapidamente. Nós já temos uma cana transformada que produz 5 vezes mais açúcar do que o normal e cresce bem mais rápido, o que poderia ser um caminho possível para fazer 2 safras de etanol, 2 safras de cana ao invés de uma, porque a indústria fica parada por um tempo. Então, isso tudo ajudaria muito a gente a aumentar a produtividade. A parede celular da cana, nós desvendamos a química da parede celular, então vocês estão vendo aqui, ela é formada por esses pacotes, esse preto que vocês veem aqui, aqui está na letra C, está o... Na letra C está o... Ops... De novo. Vamos lá. Oi? Ele parou, não. Ele parou agora. Foi agora? Pronto. É isso.
Então, aí vocês veem uma visão tridimensional da parede, do modelo, né, do que nós achamos que é a parede celular da cana. São quatro pacotes de 36 moléculas de celulose. Celulose é o que está todo mundo vestindo agora, nesse momento, né? É um cristal que não deixa entrar água, etc. Essas microfibrilas, elas são empacotadas por hemiceluloses, que é o cinza, e em azul, hemiceluloses menos ligadas, e esse rabiscadinho que vocês veem todo chama-se lignina, que trava todo o sistema, e tudo isso está embebido numa matriz de pectinas. Então, isso é só para mostrar para vocês a complexidade, né, do que nós tivemos que trabalhar ao longo dessa última década para discernir o que, que é isso. E agora nós já sabemos, passou o slide aí? Ou não? Vou passar de novo. Passou? Isso, né? Ele tá demorando. Tá, eu vou tentar clicar antes para ver se... antes de eu terminar o slide. Aqui é só para mostrar, então, aí nós desvendamos a estrutura o que está escrito aí em cada uma dessas setas são as enzimas que nós descobrimos já, que a sequência de enzimas para a gente conseguir degradar completamente isso até produzir os açúcares para produzir o etanol de segunda geração. Então, nós já sabemos como desvendar, como fazer para desmontar completamente essas moléculas e produzir o etanol. Por que isso é importante? Porque o etanol de segunda geração, se adicionado ao etanol de primeira geração, ele consegue aumentar 40% a produção de etanol no Brasil. Mudou o slide? Bom... Nós fizemos, na hora que o slide mudar, você me avisa, mas o que nós fizemos? Nós começamos a trabalhar com fungos e descobrimos uma série de enzimas que digerem a parede celular da cana-de-açúcar. Né? Com os fungos, as enzimas são bastante interessantes e hoje usamos coquetéis enzimáticos. Então, no INCT do bioetanol, nós temos coquetéis enzimáticos. Um coquetel enzimático já pronto. O slide mudou ou não? Está difícil, eu acho que a internet está... Estou mexendo aqui. Posso, mas eu vou ter que parar a apresentação e entrar de novo, né? Vamos ver, porque nós já estamos perdendo muito tempo, né? Desculpem aí, colegas. Tela inteira. Aí, agora eu preciso encontrar a tela, esse aqui é o problema. PowerPoint show. Compartilhou? Agora está uma tabelona, tá. Mudei para trás, agora mudei para frente. Vocês estão vendo mexendo? Eu estou mexendo ele aqui normalmente. Bom, vamos lá. A gente mudou. Voltou. Essa tabela não é para ver nada, é só para mostrar para vocês. São dois fungos, o Aspergillus niger, que é um fungo que come os frutos. A gente está acostumado a lidar com eles na cozinha. O Trichoderma raisei é um fungo que adora celulose. E a gente forma coquetéis com esses dois. Aqui tem... nós encontramos todas as enzimas, isso aqui são proteínas e não só os genes, né? Mudou?
na tabela. Uma barata, isso. E o outro elemento que nós estamos trabalhando são os insetos, especificamente a barata, que eu aprendi a gostar agora delas. Ela tem esse sistema digestivo, não sei se vocês veem meu mouse aí, ela tem a parte bucal onde ela mói o bagaço, e nós crescemos baratas em bagaço de cana e elas vivem apenas disso, né? A gente retira todo o açúcar e elas vivem apenas disso, se reproduzem, etc. E elas têm essa câmara de oxidação e em seguida elas têm esse tubo digestivo cheio de enzimas, de bactérias e de fungos que executam o trabalho. Então, a nossa ideia agora é ter uma solução combinada usando a natureza. Mudou o slide? Eu estou mudando nela. Não, eu tô com o mouse só nessa janela aqui. E está vendo o mouse. Isso. Então, essas estruturas vermelhas, elas são músculos artificiais, né? É como se fosse um sistema digestivo. Então, a gente está começando a deixar o metal e a ideia é combinar nisso o que a gente aprendeu com os insetos, o que nós aprendemos com os micro-organismos e com as plantas. Nós já temos enzimas de plantas nesses coquetéis que eu falei para vocês. Agora passou. Então, o outro elemento que nós precisamos é pegar o etanol e produzir hidrogênio a partir desse etanol. O problema é que essas reações são extremamente complicadas, né? E nós estamos agora começando a aprender como é que elas funcionam. Quando eu fragmento o etanol, eu consigo produzir o hidrogênio e eu vou produzir como produtos o CO2, mas vocês vejam que a gente produz aqui também ácido acético, né? Isso aqui é o vinagre. Isso não é bom, nós estamos tentando otimizar essas equações com catalisadores para poder produzir somente o CO2. Vamos ver se passa, agora passou o slide. Esse processo que eu falei para vocês é o chamado processo de reforma, que eu mostrei das reações para vocês. Então, qual é o jogo, onde nós estamos agora? A gente trabalha lá na fotossíntese tentando melhorar, produz o etanol, faz a reforma do etanol, arranca os hidrogênios da molécula de etanol, ela vai produzir como subproduto CO2 somente, se funcionar, e nós já estamos montando aqui no campus da capital, no ano que vem nós já vamos ter uma estação de abastecimento de hidrogênio verde que vai alimentar 3 ônibus elétricos movidos a hidrogênio, eles têm cilindros de hidrogênio dentro deles, e tem células a combustível e baterias, e eles são ônibus elétricos e movidos, na realidade, ao resíduo do etanol. Esses ônibus não poluem e não têm, não poluem tanto no sonoro quanto no químico. O CO2 que sobra quando faz a reforma do etanol pode ser dado, por exemplo, para a produção de alimentos. A nossa ideia é alimentar a horta que a gente tem no campus para comida para os próprios alunos, como exemplo. Aquele CO2 que é produzido lá na dorna de fermentação, ele pode ser enterrado. Nós já conhecemos a geologia do estado de São Paulo profundamente, tanto no sentido científico quanto no sentido literal, até 4 quilômetros, 5 quilômetros de profundidade. Então, a ideia é enterrar o CO2, todo o CO2 que é produzido, esse CO2 vai ser armazenado em profundidade ou na forma do estado supercrítico, onde ele fica, ele não vai escapar de lá, ele fica nos espaços, na rocha, ou então ele mineraliza, ele reage com componentes da rocha e esse carbono fica preso. E com isso a gente faz, então, esse sistema de armazenamento acoplado, e é isso que é a bioenergia com a captura de carbono, a gente faz a captura. E o outro elemento que nós temos, eu estou quase acabando já, tá? Só demorou por causa dos slides, é que nós já sabemos e publicamos já em 2012 que uma floresta aqui em São Paulo,
ela armazena 18 vezes mais carbono do que a cana-de-açúcar armazena. Então, quanto menos área para a cana eu utilizar com maior produtividade e menos CO2 eu produzir, mais eu consigo usar florestas associadas, né? Fazer agroflorestas, florestas que estejam associadas, próximas, não junto, mas próximas às regiões onde eu produzo etanol. Então, eu consigo recuperar a floresta e aumentar o sequestro de carbono ao mesmo tempo em que eu produzo a bioenergia. Então, isso é bastante positivo do ponto de vista do carbono. E aí, só para encerrar aqui para vocês, a gente... Parou outra vez? Ele pulou lá para frente. Né? Tá aparecendo alguma coisa, não? Visão integrada. Então, esse é o último. Então, agora, quando a gente integra tudo isso que eu falei para vocês, a gente vai ter aquele sistema de produção de etanol, só que a gente tem produção de vinhaça. Então, o que nós estamos fazendo é pegar essa vinhaça, pegar a água da vinhaça, e aí eu faço eletrólise, né, da água, eu quebro a água, arranco os hidrogênios, uso em células de combustível que podem ser utilizadas para fazer a usina funcionar. O oxigênio que sai da água eu jogo nos queimadores para melhorar a eficiência da produção de bioeletricidade. Então, com isso, eu faço a usina ficar mais eficiente e produzir menos CO2. E esse CO2 que é produzido em todo o processo vai ser enterrado, né? Paralelamente, também nós temos outras biomassas, né, que não são cana, também que nós estamos trabalhando para poder utilizar. Isso é um processo mais complicado, mas a cana-de-açúcar em si, que é o título que eu coloquei, é realmente uma forma muito interessante se acoplada desse jeito. Nós acreditamos, vamos ter que fazer todos os cálculos, mas nós acreditamos que nós vamos chegar à emissão zero ou emissão negativa desde que a gente consiga produzir, que a gente consiga levar esse hidrogênio e fazer motores elétricos também para caminhões. Isso nós estamos tentando interessar as empresas que produzem caminhões para poder circular com os caminhões no sistema de cana, circular com caminhões elétricos ao invés de caminhões a diesel. Eu espero que esteja o meu obrigado aí, não sei se passou, e com o meu e-mail para quem quiser fazer o contato. Peço desculpas aí pela demora nos slides e agradeço mais uma vez a oportunidade de falar hoje com vocês. Muito obrigado, professor Marcos. Bucharich, é simplesmente fantástica, né? Esse desenvolvimento tecnológico tão complexo, tão abrangente e integrado. Fascinante. Então, passo a palavra agora à professora doutora Lúcia Helena Salles. Por gentileza, professora. Boa noite, pessoal. Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de falar aqui. Eu vou, então, compartilhar minha apresentação. E aí, só me diga se está tudo bem. Correto, né? Deixa eu pegar aqui. Tá, deixa eu ver só pegar. Deu a apontadora aqui, deu. Isso. Saiu, né? Saiu. Eu vou de novo compartilhar. Não sei porque ela saiu. Fechou aqui no meu computador. Não sei o que houve.
um minutinho só. Agora voltou. Está mudando? Tá bom, tá bem. Então, novamente, obrigada pelo convite e pela oportunidade de falar aqui um pouquinho hoje sobre algumas coisas que nós andamos fazendo, né? É, como já foi dito naquele vídeo inicial, nós estamos no ODS, certo, da ONU, né, que defende a energia, portanto, a energia limpa e acessível. E dentro dos projetos que eu tenho trabalhado nos últimos anos, ele está muito voltado para essa parte de energia, bastante voltado, inclusive, para a produção do hidrogênio verde e a redução do gás de efeito estufa, que é o CO2. E ainda vendo a palestra do professor Marcos, acho que o que a gente trabalha é bem complementar, né? Ele com uma visão a partir, então, do etanol. Eu trabalho com outros processos, mas também dentro da mesma linha, que é a ideia de você mitigar os problemas dos gases de efeito estufa e de você produzir novas fontes de energia. O centro, um dos centros pelo qual eu faço parte é o CERSUSKEN, né? Um centro de excelência para a química sustentável. É, ele foi patrocinado pela FAPESP, pela GSK, que é uma indústria farmacêutica, pensando nos protocolos da química verde, né? Nos princípios da química verde. Então, todo o desenvolvimento que a gente fez nesse centro sempre foi pensando na química sustentável. E entre um desses protocolos é a parte da energia limpa. Esse centro era baseado em três pilares: pesquisa, inovação e disseminação do conhecimento. Então, nós sempre procuramos participar nesses três pilares para que possa levar a nossa pesquisa não só em termos de uma produção acadêmica, mas em termos de que inovação isso pode trazer para os setores econômicos e, principalmente, a disseminação desse conhecimento para a população, para que ela possa usufruir disso. Também faço parte do um centro da Shell, que é a parte de novas energias, então do Cine, junto com a Unicamp, que também busca este princípio, e o Centro de Difusão de Materiais Funcionais, que tem a vertente em saúde, energia e a parte teórica, estudos teóricos. Pensando aqui, então, nós estamos dentro dos 17 princípios da ONU, nós vamos estar discutindo um pouco de energia acessível e limpa, que seria garantir acesso à energia barata, confiável, sustentável e renovável para todos. Bem, se nós pensarmos em energia, tudo à nossa volta envolve energia. Qualquer coisa que fazemos envolve energia, seja ela cinética, seja ela motora, seja ela térmica. Então, o homem e o mundo não vive sem energia. Então, uma vez que a energia é tão necessária no nosso dia a dia, nós temos que procurar formas de suprir as necessidades que nós temos para que possamos continuar avançando, mas de uma forma consciente do que esse uso da energia possa trazer.
Então, nesse aspecto, a gente tem que buscar sempre as fontes renováveis e as fontes de energia limpa. O que, que nós temos aqui? Nós temos, deixa eu só pôr o ponteiro. Nós temos, então, as fontes de energia não renovável, que hoje a grande maioria dos países utilizam, né? As fontes de energia renovável varia muito de região para região, a quantidade de energia não renovável é que a energia renovável utilizada, mas ela vem do petróleo, carvão, a nuclear, o gás natural. E as energias renováveis ou alternativas, que é a solar, a biomassa, como citou o professor Marcos, a eólica, a geotérmica e a hídrica. O que, que nós temos trabalhado um pouco? Nós temos trabalhado um pouco nessa parte da energia solar e alguma coisa em relação à conversão de biomassa. Vou falar um pouquinho hoje do uso que nós fazemos da energia solar como fonte para fazer vários processos e facilitar a produção de combustíveis para o nosso uso no dia a dia. Também foi falado no vídeo, né, mas só para relembrar aqui, a matriz energética atual no mundo, nós temos aqui grande parte usando carvão, gás natural e pouco de energia eólica, hidráulica, ou geotérmica ou biomassa. O Brasil está bem classificado aqui, né? Ele usa uma grande quantidade de energia hidráulica, uma boa porcentagem de biomassa solar e eólica, e a nossa fonte de energia aqui não renováveis, o uso é bem menor. Mas nós estamos hoje baseados principalmente na energia hidráulica, e isso gera alguns problemas frente à escassez de chuvas e mudanças climáticas que nós temos nas regiões e a falta. E como há uma demanda cada vez maior por essa energia, nós ficarmos baseados só nesse tipo de energia como uma fonte renovável pode nos causar problemas. Então, o que o Brasil tem buscado hoje é outras fontes em que nós somos ricos em possibilidades, como a eólica e a solar, para que se possa utilizar também como fontes alternativas e nós possamos crescer nesse parâmetro aqui, nessa matriz energética mundial. Na energia solar, normalmente quando nós pensamos em energia solar, nós pensamos basicamente nas energias fotovoltaicas, nas células fotovoltaicas, né? E se nós procurarmos o que se tem no Brasil em energia fotovoltaica, nós vemos uma série de ações buscando viabilizar esse tipo de fonte de energia para uma população mais carente por políticas públicas ou por ação de ONGs. Ela ainda tem um custo elevado, né? Mas a sua matriz já está crescendo bastante aqui no Brasil. O custo desse tipo de energia tem caído bastante também. Então, a gente vê aqui, ó, energia solar como ferramenta de transformação social no Brasil, painel discutiu energia como medida de redução de pobreza, a ONG, parceira da CBC, construirá a primeira cooperativa solar em favelas no Brasil. Vemos ações como essa, brasileiro leva luz às comunidades pobres com garrafas PETs. Então, esse tipo de fonte de energia tem sido já disseminada, né, um pouco mais entre a população. Ainda está muito longe do que nós precisamos, mas já se começa a ter algumas ações que nós podemos viabilizar. Entre essas fontes de energia aqui da solar, uma fonte de energia que se tem discutido muito, muito no Brasil é o uso do hidrogênio como fonte de energia. Nós vemos muitas reportagens falando que o hidrogênio
é o combustível do futuro. Nós vemos que o hidrogênio verde é o combustível do futuro, né? Porque o hidrogênio já é produzido há muito tempo por várias fontes, mas para que ele se torne uma fonte viável de energia, pensando como energia limpa, nós temos que produzir o hidrogênio na forma verde. E é nesse tipo de projeto que a gente tem trabalhado bastante, junto ao projeto da Shell e ao projeto do CDMF, e do qual eu vou falar um pouquinho aqui hoje. O mercado de hidrogênio, ele é usado para onde? Residência, indústria, transportes e outros. Nós vemos que nessa parte industrial, hoje praticamente 90% do hidrogênio produzido vai para essa parte aqui. Nós temos uma pequena parte em transporte, mas à medida que possamos diminuir o valor, o custo do hidrogênio, da produção do hidrogênio, a ideia é que ele possa ser usado na parte de transporte. Como o professor Marcos falou, se a gente passar isso para caminhões, ônibus, aviação, navegação, nós vamos ter uma fonte limpa de combustível, uma fonte que não tem qualquer emissão de CO2, então também elimina o efeito estufa, e uma fonte em que eu posso produzir o hidrogênio a partir da água e na sua célula combustível, depois, quando ele for usado, na reação em que ele vai produzir energia elétrica para o transporte, ele volta à formação da água como um único produto. Esse é o grande interesse da, no caso do uso do hidrogênio. Então, o preço do quilo do hidrogênio, a tendência dele até 2050 é cair bastante e, dessa forma, se tornar possível o seu uso em outras atividades, além da atividade industrial. Isso por quê? Porque dentro dos protocolos que se coloca hoje, o hidrogênio é uma das fontes principais como fonte alternativa e como um combustível verde para se utilizar. Então, tem se empenhado muito nas pesquisas nesse sentido e se colocado bastante recurso em muitos países como Alemanha, China, Japão, Holanda, Estados Unidos, nesse tipo de pesquisa. E aqui no Brasil também, começando. Então, o que se acredita é que haja uma evolução bastante significativa do uso de hidrogênio em outras áreas, principalmente na área de transporte e na parte industrial. Então, muito desse hidrogênio a ser produzido vai ser para a área de transporte. Então, nós podemos ver ações aqui no Brasil como essa. Brasil deverá contribuir para o mercado de hidrogênio verde. Brasil prepara para iniciar a produção de hidrogênio verde. A Shell já vai construir em Açu uma planta de hidrogênio verde. O Ceará já está com um hub, junto com a Alemanha, muito grande para a produção de hidrogênio verde. Então, já se tem vários polos aqui no Brasil para uma planta de grande escala para a produção de hidrogênio verde. Lá no Ceará, principalmente usando como fonte de energia a parte eólica e fotovoltaica, porque eles têm grandes possibilidades de produção, né? Então, o que é o hidrogênio? O hidrogênio, ele é uma molécula gasosa, né, que pode ser obtida de diferentes fontes. Em tudo que a gente pensar em tocar, eu tenho provavelmente carbono e hidrogênio. Então, todos os hidrocarbonetos, a água e qualquer matéria aí, biomassa, eu tenho hidrogênio. Portanto, eu posso obter hidrogênio de diferentes fontes. O grande problema é que a quantidade de hidrogênio hoje produzida
vem pelas fontes que nós chamamos de uma rota cinza ou uma rota marrom, que é a partir do carvão ou combustíveis fósseis. E qual que é a ideia nossa? Bom, vamos produzir o hidrogênio a partir das rotas alternativas chamadas das rotas de hidrogênio verde. Ou seja, produzir o hidrogênio a partir da água ou de uma biomassa em que eu possa retirar esse hidrogênio, mas não a partir de combustíveis fósseis. E aqui, então, eu posso ter como fonte de energia para produzir o hidrogênio as fontes eólicas, fotovoltaicas ou geotérmicas. O grande problema é que o hidrogênio, para ser produzido a partir seja desse combustível fóssil, seja de uma biomassa ou seja da água, envolve a necessidade de uma grande quantidade de eletricidade. E isso é que torna o custo da sua produção muito caro. Então, o que, que a gente tem que investir? É reduzir esse custo. E como eu posso reduzir esse custo? Eu posso reduzir esse custo melhorando os materiais, melhorando a rota em que eu vou fazer este processo. Então, o que nós estudamos no nosso laboratório é que rota eu posso usar para que o gasto energético seja o menor possível, que os materiais usados para produzir esse hidrogênio tenham grande duração e sejam viáveis economicamente, sejam abundantes, não sejam tóxicos. Por quê? Porque para produzir hidrogênio por essas duas formas que eu coloquei aqui, o melhor material que existe é platina. Só que platina é um material nobre e extremamente caro. Então, o que, que nós temos investido em nossos centros? É como fazer com que essa rota seja viável economicamente. Então, a gente quer ajudar aquele decaimento do preço do quilo do hidrogênio seja cada vez mais rápido. Ainda mais que os protocolos hoje estão considerando que não dá mais para esperar para 2050, né? Nós temos aí 2020, 2030, que nós já tenhamos que estar com essa produção de hidrogênio de forma viável, em grande escala. Hoje, apenas 4% do hidrogênio produzido no mundo é produzido por essas rotas chamadas de hidrogênio verde. Isso daqui é só para dar um exemplo no que nós trabalhamos. Então, o que, que a gente desenvolve? São materiais que possam ser de baixo custo, que sejam extremamente estáveis e que reduzam bastante a quantidade de energia necessária para o processo ocorrer. Então, eles são catalisadores. Então, para vocês terem uma noção, a platina, que é o melhor material que existe, é o melhor catalisador que existe, a quantidade de energia que eu preciso para produzir, é em termos de voltagem, é cerca de 30 milivolts para começar a produzir hidrogênio. Nós já chegamos com esses materiais aqui, que são extremamente baratos, fáceis de preparar, a 48 milivolts. Então, muito próximo do que se tem a platina já. Então, nós estamos bem próximo do melhor material que existe, por um custo muito menor e muito mais viável de se produzir. Tá? Então, aqui é só para dar um exemplo de como nós podemos trabalhar com esses materiais, com essa rota aqui, em que, a partir da água, eu vou produzir a molécula de H2 e de O2. Precisa ser água? Não, pode ser uma outra molécula em que eu tenha a possibilidade de ter hidrogênio na sua fórmula, né? Como, por exemplo, metano, como um metanol, como um etanol, e viabilizar a possibilidade de produção de hidrogênio. Então, essa é uma figura que nós temos aqui, ó, como produz hidrogênio. Então, é geralmente uma célula aqui com dois eletrodos, aplica-se uma corrente elétrica vinda de uma bateria, de uma célula solar, e eu vou produzir
os dois gases, hidrogênio e oxigênio. Esse é um experimento que a gente faz lá para o ensino médio, mostrando que a molécula de água tem dois hidrogênios e um oxigênio, né? Nós vemos o volume aqui gerado 6 para 3, né? E aqui se gera oxigênio, aqui hidrogênio. Então, na molécula de água, eu tenho dois hidrogênios para cada oxigênio. A outra coisa que nós fazemos é, ao invés de eu ter aqui uma bateria ou uma corrente elétrica, eu vou usar a luz do sol que vai ser incidir sobre essa célula e eu vou fazer a conversão da molécula de água em hidrogênio e oxigênio usando a luz solar. Para isso, nós usamos o que nós falamos é de fotocatalisadores. Então, eu posso usar a luz solar para fazer essa reação e, desta maneira, diminuir bastante o custo. A outra coisa que a gente tem trabalhado é a redução de CO2, que é um gás de efeito estufa, né, que causa muitos problemas, como poluição do ar, alteração dos ciclos naturais, acidificação dos oceanos, alteração de pH dos oceanos e assim por diante. Então, nós temos muitos problemas e a cada dia a quantidade de CO2 emitido é muito maior. Também ali, se eu usar a biomassa para gerar hidrogênio, eu vou gerar um pouco de CO2. Eu também tenho que captar esse CO2 e fazer a sua conversão para chamar o hidrogênio de hidrogênio verde. O ideal é que eu tenha emissão zero de gás de efeito estufa quando eu produzo hidrogênio. Então, nós podemos trabalhar nas duas linhas. Eu posso produzir hidrogênio a partir da água ou eu posso produzir hidrogênio a partir da biomassa e o CO2 gerado eu vou tratar para que ele não seja usado de outra maneira. Seja ele provindo da biomassa ou seja ele provindo de um combustível fóssil. Então, o que, que nós fazemos? A conversão de CO2 em combustível. Então, eu vou ter ali duas fontes de combustível. Eu vou ter a parte da geração do hidrogênio, para se usar nas células a combustível, e eu vou poder fazer uma reação em que é o reverso da fotossíntese, né? Porque as plantas, o que ela faz? Ela pega o CO2 do ar e converte em moléculas aqui com cadeia maior de carbono, e eu vou poder fazer isto no laboratório por alguns catalisadores que nós desenvolvemos, em que eu vou captar o CO2 de diferentes fontes e fazer sobre a superfície desses materiais que eu desenvolvo a sua conversão em etanol, metanol, propanol ou hidrocarbonetos de cadeia maior para ser utilizados como combustível ou em outras reações, com produtos de valor agregado maior. A fonte de CO2 pode ser as mais variadas possíveis, da queima, de florestas, das emissões de carro ou da própria conversão da biomassa para hidrogênio e a geração de CO2. Então, nós vamos trabalhar em cima desse sistema e o que nós desenvolvemos são esses catalisadores para esse tipo de reação. Aqui só um exemplo para vocês verem. Nós temos aqui um catalisador que nós desenvolvemos com uma síntese muito barata. Isso é um material como vanadato de bismuto. Vanadato de bismuto. Bismuto é um material que você encontra aí em tintas corantes, de alta abundância, nenhuma toxicidade. Essa é uma síntese muito fácil de fazer e onde a gente conseguiu produzir uma grande quantidade de metanol e também acetona a partir do uso desses catalisadores aqui. Qual é a nossa ideia daqui para frente? Eu quero esse sistema que nós desenvolvemos, os materiais, que ele funcione de diferentes maneiras. Eu quero
injetar aqui. Eu tenho dois, um sistema com dois eletrodos, né, com dois materiais, um onde ocorre a oxidação de uma molécula, onde ocorre redução. Eu quero injetar aqui, seja biomassa, seja combustível fóssil, e no outro lado, eu quero injetar, produzir hidrogênio, produzir amônia ou redução de CO2. Eu sei que deu meu tempo, só vou falar mais uma coisinha. Então, ó, como que a gente trabalha com isso nas escolas? Então, eu tenho que essa ideia do que nós produzimos, nós temos que levar para a população que essas coisas são viáveis, entusiasmar principalmente os alunos do ensino médio a procurarem formas de participar dessas mudanças, de participar dessas mudanças, entrando na universidade, fazendo pesquisa, entendendo a importância das pesquisas realizadas na universidade. Então, nós temos um projeto com as escolas de ensino médio, em que eles têm uma bolsa, em que eles desenvolvem projetos junto conosco sobre essas pesquisas, né, levando as ideias aos colegas e apresentando em um workshop os seus painéis e os seus interesses, tá bem? Desculpem aí pelo tempo, né? Nós temos também convênio com o pessoal de Ribeirão Preto, que trabalha com essa divulgação para ensino médio, e essa é o que a gente trabalha, tanto então em pesquisa e difusão do conhecimento dessa pesquisa. Obrigada. Professora Lucielena Salles, fascinante também esses catalisadores, esses processos de conversão, é muito promissor e traz muita esperança para que em breve a gente faça uma transição energética. Então passo agora a palavra ao professor Marcelo Souza de Castro, por gentileza, professor Marcelo. Boa noite a todos, vocês estão me escutando bem? Te escuto bem. Então, vocês estão conseguindo ver a apresentação? É possível vê-la, sim. Jesus. Está passando para frente, para trás, pronto. Ok, tá. Bom, boa noite. Agradeço muito o convite para a participação. Na realidade, foi um convite, à primeira vista, foi um convite um pouco inusitado para mim, porque eu sou professor da Faculdade de Engenharia Mecânica aqui da Unicamp e atualmente eu estou como diretor de um centro de pesquisa aqui dentro da Unicamp, que é o Centro de Estudos de Petróleo. Na realidade, a gente mudou o nosso nome no início desse ano para Centro de Estudos de Energia e Petróleo. E um centro que tem o seu foco muito grande, né? Eu vou contar um pouquinho da história do centro, minha apresentação talvez seja um pouco diferente da apresentação dos colegas. É um centro que tem sua história muito linkada com a indústria de petróleo, né? Participar desse movimento, participar dessa discussão, para mim foi um pouco, num primeiro momento foi um pouco diferente, mas depois conversando com o pessoal eu entendi o foco e eu acho que é muito importante, na realidade, a gente colocar ao lado dessas pesquisas que a gente desenvolve com as empresas de petróleo e para vocês também entenderem um pouco como elas estão trabalhando nessa transição energética. Tá? Porque elas são realmente, pegando um nome aí, da professora Lúcia, né, e do professor Marcos, catalisadores também dessa transição. Elas também estão preocupadas com essa transição, isso é importante. Tá? Então, contando um pouco da história do Centro de Estudos agora de Energia e Petróleo, a gente tem uma estrutura um pouquinho diferente na Unicamp, das outras universidades do estado. A gente tem uma estrutura de centros de pesquisa interdisciplinares, são esses 21 centros que estão aqui no canto. Deixa eu mudar meu ponteiro aqui para um laser, tá? Que eles são centros onde a gente tem professores e estudantes desses 24 institutos e escolas aqui da Unicamp que trabalham num determinado tema. Então, a gente tem diversos centros, um deles é esse Centro de Estudos de Petróleo, tá? A gente tem outros centros de planejamento energético, vários centros na área de biologia, o CEPAGRE na área de agricultura e meio ambiente, entre outros. Então, é uma estrutura um pouquinho diferente das outras unidades, das outras universidades.
Esse é o campus da Unicamp, e aqui é só para mostrar um pouquinho onde a gente está, né, onde o CEPETRO. Hoje o CEPETRO é formado por cinco edifícios dentro da Unicamp, uma parte deles está nessa região, outra parte está nessa outra região da Unicamp. Esse aqui é o nosso campus, que ele é basicamente também o nosso símbolo, né? Se vocês olharem o símbolo parece o próprio campus. São quatro prédios hoje, a gente tem o nosso prédio principal administrativo, um prédio de pesquisadores, e aqui, se vocês olharem, a gente já tem até placas solares, né? Então a gente gera boa parte da energia que a gente consome em um projeto do campus da Unicamp, que é um projeto chamado de Campus Sustentável. A gente tem outros prédios que são prédios de laboratório, todos eles, praticamente todos eles construídos com recursos vindos das empresas de produção e exploração de petróleo, tá? O CEPETRO, para contar um pouco da história, né, e onde a gente quer chegar, o CEPETRO foi fundado em 87, numa demanda de formação de pessoal para a indústria de petróleo, em conjunto com a Petrobras naquela época, e ele acabou se desenvolvendo e focando muito na parte de pesquisa, disseminação do conhecimento. A gente tem uma parte de consultoria e uma parte de cursos de educação também, tá? Como eu falei, são 35 anos de história, e a gente tem alguns pontos importantes aqui, que são, por exemplo, vários professores da Unicamp colaboraram com a ANP no desenvolvimento de leis, de regulamentos e tudo mais. Saíram da Unicamp, né? Foram alguns formados aqui dentro da Unicamp, outros que vieram de fora saíram da Unicamp para auxiliar aí na formação da nossa estrutura de produção de óleo e gás hoje, tá? Bom, e se a gente falasse em outros, acho que importante aqui hoje, né? A partir dos anos 2000 aqui, a gente começa a ter investimento em pesquisa dessas empresas. Então, a princípio, a Petrobras, elas são obrigadas por contrato a investir um percentual dos recursos delas de produção pesquisa em instituições brasileiras e hoje em dia também em startups. Então, a gente tem um movimento grande também para a formação de novas startups, formação de novas empresas dentro desse ecossistema todo, para a área até de transição energética também, tá? E aí, se a gente olhar a partir dos anos 2011, por exemplo, a gente começa a ter cooperação com outras empresas. Então, as empresas de fora, Shell, Equinor, Repsol Sinopec, Total, entre outras empresas, passam a fazer parte também desse portfólio de pesquisa, não só em petróleo, mas em energia como um todo. A própria professora Lúcia já citou, e o professor Marcos já citaram, por exemplo, o CIMI, o RCGI, que são centros de pesquisas cofinanciados. Aqui na Unicamp a gente tem dois desse tipo, tá? Em 2002, né, 2022, esse ano a gente está completando 35 anos de história e abrindo novas linhas de pesquisa, tudo bem? Bom, esse gráfico, esse slide é um slide que eu gosto bastante de mostrar, porque ele divide nossas linhas de pesquisa em duas partes, né? Uma parte que está aqui toda totalmente relacionada com a indústria de petróleo. Então, vem desde parte de reservatório, a parte de produção, a parte de sistemas offshore e a parte de downstream, que seria a parte de refino. Então, a gente trabalha, a gente tem pesquisas em todas essas áreas. E a gente vê uma grande movimentação das empresas nos últimos anos em linhas de pesquisa, novas linhas de pesquisa, tentando uma redução da pegada de carbono dessa produção de petróleo, uma eficiência muito maior dessa produção de petróleo. Então, a gente começa a ver coisas como digitalização, data science, computação de alta performance, até mesmo investimento em novas energias, né, produção a gente tem empresas que financiaram campos eólicos aqui no Brasil, já estão estudando campos eólicos offshore e tudo mais, e também a parte de captura e uso de carbono, tá? Falando um pouco do nosso financiamento, né, a gente tem aí entre 2006 e 2022 mais de R$600 milhões investidos em pesquisa aqui dentro da Unicamp por empresas de petróleo, tá? Boa parte desses recursos, né, 54% veio da Petrobras, mas aí a gente tem todos os grandes players do Brasil, né? A Shell com 15%, Equinor, Repsol Sinopec, e a FAPESP passa a ser também um grande investidor, nesse caso, com esses novos centros de pesquisa em engenharia. Vou apresentar dois para vocês. E a gente tem outras empresas aqui, como Total, Comgás, entre outras empresas aqui, também financiando esse tipo de pesquisa. Sobre esses centros de pesquisa e engenharia que a gente tem, né, que são cofinanciados pela FAPESP e pela Shell, aqui na Unicamp a gente tem
2, né, do qual que o CEPETRO faz parte desses centros, né, o CEPETRO é uma das unidades participantes desses centros. A gente tem um CINE, que é financiado pela FAPESP, a Shell, e ele inclui aqui o Unicamp e o SPIPEN, que é o Centro para Inovação em Novas Energias, e o pessoal aqui dentro da Unicamp, pelo menos, está muito relacionado com a parte de baterias, então, como é que eles chamam? Uso de combustíveis renováveis, tem novos catalisadores, ou novos capacitores, novos tipos de baterias aqui dentro da Unicamp. E a gente tem o EPIC, que é o Centro de Inovação para Produção de Energia, que é um centro totalmente voltado para a indústria de petróleo em si. Eu faço parte desse centro, a gente tem 3 linhas de pesquisa básicas, que são uma linha de pesquisa em reservatório, uma em geologia e uma em produção de petróleo. E a ideia aqui é a gente tornar todos os processos muito mais eficientes para que a gente tenha uma redução da pegada de carbono, uma redução do custo energético para a produção de petróleo. Porque é importante a gente salientar que muito importante a gente estar discutindo tudo isso. As empresas estão muito interessadas nisso, estão vislumbrando isso, uma transição energética e tudo mais. Mas a gente não tem como cortar o petróleo do dia para a noite, né? A gente fala muito em combustível aqui, todo mundo está falando muito em combustível, professora Lúcia, professor Marcos, falaram muito bem sobre a questão de combustíveis, biocombustíveis e tudo mais. Mas se a gente olhar o petróleo como um todo, é só a gente olhar em volta. Praticamente tudo que a gente está aqui tem alguma coisa de petróleo, tá? Então, a gente não tem como cortar o petróleo do dia para a noite. É uma transição de toda uma cadeia produtiva, de todo um sistema econômico, tá? Que tem que ser mudado e que não é uma mudança rápida. Demanda muita pesquisa ainda, vai demandar muito investimento para a gente fazer toda essa mudança, tá? Então, assim, mudar combustível, a gente trocar fonte de combustível, é uma das coisas que a gente tem que fazer para a gente trocar toda a produção de petróleo, tá? E aí eu gosto muito desse gráfico aqui, que ele é um gráfico que mostra quão caro é para a gente ter redução, né, de emissão de CO2 por cada tecnologia, né? Lógico, todas as tecnologias que estão aqui são extremamente importantes, tá? Mas uma coisa muito interessante é que a gente tem, por exemplo, carros híbridos. É muito mais barato a gente trabalhar com carros híbridos por tonelada de CO2 emitida do que a gente trabalhando ir para o lado do CCUS, né, dessa captura de carbono e tudo mais. Isso é um pouco complicado, tá? Lógico, a gente precisa disso tudo que está aqui, com certeza a gente precisa, e muito de tudo isso que está aqui. Mas para rapidez, para velocidade, tem muita coisa aqui que a gente ainda está desenvolvendo tecnologia, e essa tecnologia demora para ser desenvolvida. A gente precisa investir em pesquisa, muita pesquisa ainda. Então, assim, a gente tem coisas que a gente pode fazer agora, tá, que são muito mais rápidas, digamos assim, para a gente reduzir a nossa pegada de CO2 em várias aplicações. Tá? E aí, falando um pouquinho de como a pesquisa, desenvolvimento e inovação vem atuando nessa transição energética, a primeira coisa que a gente observa é uma mudança da cara das empresas em si. Né? E aqui, fazendo um disclaimer, são todas opiniões minhas, tá? Não tem nada a ver com a opinião das empresas, tudo bem, são opiniões minhas, e nem opiniões do CEPETRO em si, né? São opiniões minhas mesmo. A gente olha as empresas mudando mesmo, né? A gente pega a Total, uma empresa francesa, mudando para uma empresa como Total Energies, onde ela fala, ó, eu continuo produzindo óleo, tá? O óleo ainda é uma grande produção minha, mas ao longo do tempo eu quero ir indo para a energia solar, tá? Eu quero investir, e na realidade a gente olha para a Total fala em investir mais de 50% dos recursos dela em energias renováveis num curto espaço de tempo. Tá? Então, ela está muito preocupada com isso. E a gente, até dentro do CEPETRO, a gente também está preocupado com isso. A gente também está moldando, a gente também está buscando essa mudança. A Statoil, mudando de Statoil para Equinor, também no mesmo formato, investindo em alguns, vou mostrar alguns projetos de pesquisa aqui bem interessantes desse grupo. A Shell, com Shell Energy, com a Raizen, com outras coisas também, investindo em novas energias, em bioenergia e tudo mais. Mesma forma, a Repsol Sinopec, a Petrobras já tem também algumas coisas, teve um tempo que parou, depois voltou, mas ela tem um setor todo de novas energias, tá? Isso se aplica também às empresas prestadoras de serviço, tá? Não só as produtoras em si, mas a gente tem toda uma produção de um ecossistema vinculado à produção de petróleo, que isso tá ocorrendo. Todas elas estão muito preocupadas com essa eficiência, com esse aumento de eficiência, tá, dos seus processos, tudo bem? E aí, áreas que a gente está olhando, né,
as empresas de petróleo investindo, como a professora Lúcia falou, o professor Marcos falaram, né? A gente tem, por exemplo, hidrogênio, é um grande ponto de investimento para elas. Todas elas estão falando bastante em novos investimentos em hidrogênio, em produção de hidrogênio, tá? Energias renováveis, mobilidade elétrica, energia eólica, e também na parte de reciclagem, redução de gases de efeito estufa, CCUS, e também na parte de segurança, saúde e desenvolvimento sustentável, por exemplo. Tá? E o que a gente tem hoje é uma mudança até do regulamento da ANP, que permite investimento em pesquisa, para proporcionar um investimento muito maior em todas essas áreas. Então, assim, todos estamos preocupados com isso. E, assim, o que a gente tem que fazer é investir em pesquisa. Tá? A gente precisa muito de pesquisa no futuro, tá? Para o nosso futuro, para a gente chegar em todas essas metas que a gente tem, por exemplo, até 2030. A gente ainda demanda muita pesquisa. Tá? E eu gosto bastante, eu vou mostrar aqui dois ou três projetos de pesquisa grandes dessas empresas aqui, nessa área de redução de CO2, energia limpa, energia mais acessível e tudo mais. Um deles é o CO2-Quem, que é um projeto da Repsol Sinopec, onde a ideia deles é a gente tem diferentes fontes de CO2 e uma delas é a própria operação de exploração e produção de petróleo. E a gente usar eletrólise utilizando água, energia eólica e fotovoltaica para produzir, por exemplo, hidrogênio. Tá? E a gente tem plantas de processamento onde a gente pode sintetizar esse combustível verde e retornar isso para a cadeia. Então a gente praticamente fecha um ciclo, mas a gente fecha um ciclo mantendo operações de produção e exploração de petróleo aqui também, tá? Energia eólica aqui também. Bem. Outro projeto interessante é o Northern Lights, que é um projeto Equinor, Total, tem várias empresas vinculadas, que a ideia é a gente conseguir capturar CO2 de plantas industriais, liquefazer isso e reinjetar isso em reservatórios, que é alguma coisa que a professora Lúcia falou, o professor Marcos falou também. Então, a gente tem grandes projetos de engenharia, grandes projetos de pesquisa no mundo vinculados para isso, tá? Nessa transição energética e tentando produzir uma energia cada vez mais limpa. Um ponto importante para a gente é que o petróleo ainda vai ser importante por muito tempo, é só a gente olhar em volta, tá? E aqui eu não estou indo contra a energia renovável, nada disso, eu sou a favor, eu acho que a gente tem que realmente ir nessa transição, mas ao mesmo tempo a gente tem que olhar para o nosso atual, o nosso presente. O que é o nosso presente? O petróleo ainda é muito importante. Sendo muito importante, o que a gente pode fazer para ele se tornar cada vez mais eficiente? Tá? Então, a todo mundo a substituir e o caminho depende de muita pesquisa. E uma coisa que eu acho interessante é o papel da universidade nesse ponto, tá? Nisso tudo. Nosso papel é formação de pessoal qualificado, como sempre. Acho que a professora Lúcia falou isso muito bem, né? A gente tem aí que chamar esses alunos que estão no ensino médio, trazer esses alunos para cá, para a universidade, falando para eles, ó, a gente precisa desenvolver tecnologia, cada vez mais tecnologia sobre isso. A parte de desenvolvimento tecnológico, processos mais eficientes vinculados a novas energias, e uma discussão muito ativa sobre o caminho a tomar. Eu acho que esse é um ponto até muito importante, que não necessariamente uma solução com o país A pode ser a melhor solução com o país B, ou para um local A e um local B, tá? Então, a gente tem soluções muito que talvez sejam muito melhores para o Brasil do que soluções que vão ser empregadas na Europa, por exemplo. E isso, acho que cabe uma discussão crítica, e acho que esse fórum aqui é interessante por isso também. E ponto final é fomentar novos negócios, empregos e geração de renda. Eu acho que eu fiquei no meu tempo. Tá? Como eu falei, a minha apresentação era um pouquinho diferente, uma visão talvez um pouquinho diferente, contrapondo algumas coisas aí, mas essa é a minha ideia para hoje. Obrigado, pessoal. Muito obrigado, professor Marcelo de Castro. Passamos a palavra, então, ao professor Fernando de Lima Canapelli. Posso fazer aqui um resumo? Por favor. Estão me ouvindo? Tudo bem? Som? Tudo bem? Bom, boa noite a todos e a todas, né? Que estão presentes aqui no auditório e também que estão nos assistindo em tempo real aí através do YouTube, os que vão assistir depois também, né? Eu gostaria de cumprimentar o Felipe Campos e agradecer pelo convite, por esse evento, pelos eventos passados que você está organizando, muito bons, né? Cumprimentar o professor Rogério, meu colega de USP aqui, né? Da USP de Ribeirão, né?
queria... Eu gostei muito da apresentação dos professores anteriores, né? O professor Marcos. Eu vou pontuar algumas coisas aqui antes de eu começar a minha fala propriamente dita, né? O professor Marcos, ele... Uma questão que me tocou bastante, né? Que ele trabalhou no capítulo 4 lá, daquele relatório do IPCC. E aí eles perguntaram, né? Como o professor Marcos falou, será que é suficiente, né? Será que a gente ainda tem tempo, né? E depois, completando a apresentação do professor Marcos, como vocês podem ver, a cana é fantástica, né? E nós estamos numa região muito forte, né? Da área da indústria sucroenergética, por assim dizer, né? Então, há muito ainda a se fazer e ela pode contribuir muito, né? Para o avanço aí da transição energética. A professora Lúcia falando da questão do hidrogênio, e uma coisa que eu achei bastante interessante, foi mais para o final da apresentação, a questão do incentivo, do acesso à população, né, a esse conhecimento. Isso é extremamente importante na universidade, né? Vocês estão vendo muita coisa acontecendo em torno da universidade, muita opinião contrária à universidade. Então, mostrar de uma forma acessível o que nós estamos fazendo, eu acho que é essencial hoje em dia, né? Não só através dos papers, né? Mas através de projetos como o que a professora Lúcia mostrou lá também, né? Atingindo alunos de ensino médio, né? Alunos dos primeiros anos, alunos que eventualmente não querem seguir a carreira científica, né? E atingindo a população em geral, procurando de alguma forma, sempre vai ter alguma coisa, mesmo que seja pesquisa básica, alguma coisa que a gente consegue atingir a população e melhorar a qualidade de vida, né? Que tanto a gente precisa aqui. O professor Marcelo, né? Ele falou da questão do petróleo, né? E se a gente for ver, né? No Brasil, pelo menos na questão da energia elétrica, a gente tem uma quantidade baixa de uso de derivados de petróleo, né? A matriz aqui elétrica, ela é extremamente renovável, né? Na verdade, se tivesse uma diversificação da matriz energética um pouco maior aqui, a gente teria evitado uma série de problemas já que nós já tivemos, né? Como ele falou, né? Então o petróleo é uma energia tradicional, é barata, mas tem muito a avançar ainda, como ele mostrou, né? Tem muita perspectiva de avanço em pesquisa com a questão da menor pegada de carbono. E como ele mostrou também, as empresas estão com mudança de paradigma, né? Já investindo nas energias novas e contribuindo com a transição energética que tanto é falada, né? E ele pontuou também a questão do papel da universidade. Eu achei bastante interessante, mesma coisa que a professora Lúcia, né, para a gente poder atingir então a população em geral do país, né? Bom, eu queria fazer colocar uma situação aqui agora, né? Se acabar a energia elétrica aqui agora, o evento vai ser interrompido, né? Muito provavelmente, né? Por mais que a gente tenha gerador, alguma coisa vai ficar meio estranha aqui, né? Nós passamos por uma possibilidade de apagão ano passado, no segundo semestre, como vocês bem sabem, com a chamada crise hídrica. E nós passamos há 21 anos atrás também com a mesma situação, 2000, 2001, outra crise hídrica. A diferença é que lá a gente tinha uma menor diversificação da matriz energética. E agora, em 2021, a gente tinha uma maior diversificação, mas como já foi pontuado nas apresentações anteriores, eu não conheci a apresentação, vou acabar repetindo um pouco aqui, a gente tinha uma maior diversificação, então as térmicas, né, foram acionadas, combustível caro, né, fóssil, poluidor, né, e enfim, depois agora nós vamos pagar o preço, provavelmente a partir do ano que vem, de acordo com o que foi estabelecido aí pela ANEEL e pelo governo. Bom, então essa é uma situação bastante importante. Deixa eu consigo passar aqui. Não entendi. Assim? Acho que... Será que eu tenho que trocar alguma coisa? Por favor. Ah, agora foi. É para cima e para baixo.
Pro lado? Tá bom, obrigado. Bom, acho que eu tenho que virar aqui. Bom, qualquer coisa eu mudo de lugar. Aqui ele não tá pegando. É do lado? Aqui não tá indo. Pode passar. Pode passar, pode passando, isso fica melhor. É, pode passar para a próxima, então. É, bom, eu sou professor da USP, né, do campus de Pirassununga, da USP. Né. Eu lidero um grupo de pesquisa que também dá nome ao laboratório Agroenerbio, e energia e simulação na engenharia de biosistemas e no agronegócio. Tá. É, agora trabalhando com energia de forma geral, energia elétrica, partindo para a energia primária, né? Também é um laboratório e um grupo de pesquisa recente, né? Ele foi criado em 2014. Pode. É, eu vou fazer uma apresentação breve, né? E falando um pouco sobre ensino, pesquisa, extensão e perspectivas. É uma apresentação rápida. É, o objetivo não é aprofundar, pelo menos, assim, as atividades que eu faço, né? Depois eu vou deixar um link lá para vocês poderem acessar o que eu tenho já, o pouco de contribuição que eu tenho nas outras plataformas, né? Então, antes eu coloquei um capítulo de introdução, pode ir. Então, o caminho da energia elétrica para nós aqui, esse caminho ele é bastante interessante. Vocês veem que eu até coloquei uma hidrelétrica ali, porque representa em torno de 60% da energia gerada pelo nosso país hoje, energia elétrica, né? É por hidrelétricas. Então tem um caminho longo, né? Porque ela está em grandes rios, em grandes bacias, e normalmente essas grandes bacias estão longe dos grandes centros consumidores. Então a gente passa por uma etapa de transformação, de transmissão, e depois até chegar de novo perto dos centros consumidores, a parte de distribuição, né, para a gente consumir energia elétrica nas mais diversas formas. Entre as renováveis, né, isso já foi colocado aqui, né, tem o sol, eólica, hídrica, biomassa, geotérmica, aí já com um menor desenvolvimento, e oceânica também com menor desenvolvimento, embora sejam muito promissoras. E não renováveis também já foram citadas aqui, carvão mineral, gás natural, petróleo, e energia nuclear. Isso para poder, por exemplo, gerar energia elétrica. Esse é um esquema básico de uma usina hidrelétrica, né? Eu coloquei aqui mais como... Eu gosto de colocar isso sempre nas apresentações, né? É, um esqueminha básico. Pode passar aí uma foto, né, de uma hidrelétrica, tá? Pode... Aqui uma eólica, né? Um esquema básico de funcionamento de uma... Aí seria de uma usina eólica, um parque eólico, né? É, aqui uma foto, né? Aqui já uma térmica biomassa, o professor Marco já explorou, né? E a minha atuação é justamente na produção de energia elétrica, tá? Na produção de energia elétrica, tá? O professor Marcos explorou bastante a questão do açúcar, explicou a questão do álcool e tudo mais, aí um exemplo de uma usina. É, aqui é energia solar, e essa nós vamos falar um pouco mais depois. É, mas isso é uma planta solar conectada, aí no caso, como está representando aí, seria como se fosse uma usina solar, né, a radiação solar incidindo, e é uma geração de energia elétrica diferente das outras, que a gente tem um combustível, né, fazendo, vamos falar assim, de uma maneira bem simplificada, né, aquecendo água, né, sendo queimado, aquecendo água, né, para virar vapor que movimenta as pás de uma turbina que está ligada num gerador e gera energia elétrica. A solar difere disso, a radiação solar incide nas placas, tem lá o silício, tem algumas reações que acontecem e gera eletricidade. Tá? Aí um exemplo, né, de uma pequena estação solar. Né? E aí nós temos as térmicas fóssil. Né? Ela é muito semelhante à térmica de biomassa, né? A diferença... É, tem várias diferenças, né, mas a diferença principal é o combustível, né? E aí é um combustível fóssil que é colocado, né? Aí uma foto de uma térmica fóssil, né? Eu coloquei fóssil de maneira geral, né? Pode ser qualquer derivado de petróleo, gás natural, né? E a nuclear, ela tem um ciclo um pouco mais aprimorado, né? Ela o grande problema, ela, além dela não ser renovável, ela é uma energia que tem um resíduo nuclear, né?
muito embora haja já uma grande tecnologia para a destinação desses resíduos, e ela é, sim, importante para a diversificação da matriz energética. Tá? Aí um exemplo, né, de uma usina nuclear. Né? E aí a gente chega na matriz elétrica. A professora Lúcia mostrou, né, a matriz energética, a matriz elétrica. Eu vou falar da matriz elétrica e da energética. A diferença entre elas é que a energética é de energia primária, né, e a elétrica é para produção de energia elétrica. Então, destaca-se ali, esse dado é recente, de 2 semanas atrás, que saiu o relatório síntese do Balanço Energético Nacional, da Empresa de Pesquisa Energética, né, do Ministério de Minas e Energia, do governo brasileiro. Né. Então, a gente tem hoje uma participação ali de 53% de hidráulica, como foi falado, a professora falou, né, 8,2% de biomassa, né, 10,6% de eólica, 12,8% de gás natural, e aí outras fontes com uma menor taxa, a solar crescendo, mas vocês vejam, observem lá, que em termos de porcentagem, né, porcentagem do total da matriz energética ainda é muito pouco, muito embora represente um grande crescimento, de 1,6% para 2,5%, mas representa muito pouco ainda na matriz. Né. Aqui é no dia 4 de maio, né, eu tirei esse print aí, do site da ONS, né? Lá tem todos os dados sobre carga e geração, né? Dados históricos, momento atual e tudo mais, né? Então, isso aí foi o que aconteceu de dia. Então, se vocês verem lá, aquele traço contínuo embaixo é a nuclear. Logo embaixo ali tem a energia solar. Vocês podem ver que durante o dia ela chegou a ultrapassar a energia nuclear em alguns momentos. Depois tem as térmicas, todas elas. Depois a eólica acima das térmicas, né? E a hídrica variando ao longo do dia. Né? Esse é um panorama do que aconteceu no dia 4. Em outras épocas, em outros dias, é diferente. Pode ser diferente, depende da época também. Né? Mas a gente teve um acionamento não forte das hídricas, né? E um acionamento não forte da térmica, um acionamento mais forte das hídricas, por conta de que, por sorte, os reservatórios encheram, né? E aí a matriz elétrica no mundo. No mundo a situação é diferente. A gente está falando ali de 25%, né, de energia renovável. O resto, tudo energia fóssil. Né? Ou tudo não renovável, melhor dizendo. Né? Então ali é o que aconteceu ao longo dos anos. Lógico que aumentou a participação da energia renovável, mas se for ver, no mundo ainda é pouco. A gente fala no Brasil de 85% renovável, no mundo é 75% não renovável. Tem muito para avançar ainda, muito. Né? Então, a gente tem que ver bem os discursos, né, dos outros países, né? Porque, assim, é muito bonito o discurso da transição energética, mas tem que ser algo efetivo. Né? Há uma urgência climática. Né? As mudanças climáticas estão aí e estão nos mostrando o que está acontecendo. Aí tem o potencial solar, de radiação solar no mundo. Aquelas regiões ali, mesmo a de verde, azul para cima ali, azul indo para amarelo, vermelho, são regiões que são boas para gerar. Por exemplo, em verde ali está a Alemanha. A Alemanha, que vocês podem ver pelo gráfico, o lugar de ponto de maior geração da Alemanha é menor que o ponto de menor geração no Brasil. E na Alemanha a energia solar é extremamente desenvolvida. E por que isso? Porque lá tem escassez de energia, simplesmente por causa disso. Ou gera, ou não tem energia, né? O que é especialmente crítico para um país que tem variações climáticas, tem neve, enfim. Então, ou é assim, ou gera né? Então, vocês veem que a gente pode ter tem um potencial muito grande de aproveitamento. E ainda não é o melhor lugar do mundo, né? E aí, o próximo é de eólica. Se vocês forem ver, dá para ter geração eólica quase no mundo inteiro. A exceção de alguns lugares ali no centro da África, alguns lugares da Ásia, a própria Amazônia brasileira, né? Nesses lugares a gente não consegue ter eólica, né? Pelo menos a uma altitude que é da tecnologia que a gente tem hoje, tá? E aí a matriz energética, aí sim, é diferente da elétrica, é a matriz primária de energia. Então, no Brasil, o panorama que a gente tem é esse, hoje, né? A gente tem mais ou menos vamos dizer assim, uns 40, 45% de não renováveis, né? Vamos dizer assim. E depois o restante de renováveis. E no mundo é o contrário também, né? No mundo a gente está falando de mais de 80% não renovável, né?
Então, essa é a energia primária, não é elétrica, energia primária. Por exemplo, a energia que é utilizada para mover os carros, por exemplo, hoje em dia, os carros a combustão, né? E aí, a gente, o objetivo aqui é falar sobre a Agenda 2030, né, para o desenvolvimento sustentável, né? Então, em 2015, os líderes mundiais e representantes da sociedade civil se reuniram, né, e lançaram, por que não, esse desafio com 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, que é o que vem sendo discutido nessas mesas redondas aqui, vai continuar sendo discutido depois com outros índices. E o nosso, é, na discussão aqui, é energia acessível e limpa, né? E aí a chamada desse ODS-7, né? Garantir acesso à energia barata, confiável, sustentável e renovável para todos, né? E depois tem diversas metas, né? Eu vou falar rapidamente sobre a questão do ensino, pesquisa e extensão, que é o tripé da universidade, né? E nós que estamos em dedicação exclusiva na universidade, trabalhamos, né? Hoje em dia, é isso que a gente faz. Então, falando sobre ensino de graduação, eu vou falar um pouco do panorama da FZE e um pouco do panorama na USP. As disciplinas que estão com asterisco lá são as que eu sou responsável, né? Então, por exemplo, no curso de Engenharia de Biosistemas, a gente tem uma disciplina falando sobre eficiência energética, ela divide com outro tema, mas tem. No curso de Engenharia de Alimentos também tem uma disciplina falando de eficiência energética, divide com outro tema, mas tem, elas representam em torno de 30% da ementa, né? Pode passar. Aí tem optativa na FZEA, né? Na Engenharia de Biosistemas tem uma falando sobre energia, né? E na Engenharia de Alimentos, na Zootecnia, eu fiz a proposição esse ano, vai ter uma disciplina optativa, tanto para a Zootecnia, sim, eles também têm que aprender sobre energia, né? Tecnologias para geração e uso de energia elétrica. E na USP, se a gente pesquisa no sistema Júpiter, que é o sistema para os alunos de graduação da USP, né? Se a gente coloca a palavra-chave energia, a gente tem 75 disciplinas cadastradas. Não coloquei as variações, não era o objetivo, né? Mas só para vocês terem uma ideia, que esse é um universo muito pequeno, né? Para os cursos de graduação da USP, né? E aí depois nós vamos ver as conclusões do que isso representa, né? E no ensino de pós-graduação, né? Na FZEA, nenhuma disciplina de pós-graduação falando sobre energia. E eu ministro, né, como foi falado aqui no início, na minha apresentação, eu sou professor orientador do programa atual de engenharia agrícola, que é fusão de irrigação e drenagem, energia e agricultura. Ministro duas disciplinas que são relacionadas ao tema, né, uso racional de energia no meio rural e energização rural, fontes convencionais e alternativas. Na USP, se a gente faz a pesquisa no sistema Janus, que é o sistema de pós-graduação da USP, com a palavra-chave energia, nós temos 42 disciplinas. No meu ponto de vista, também é muito pouco, né? Na parte de pesquisa, né? Vou fazer, é um resumo do resumo que eu coloquei aqui, né? Então, estudos gerais na área de energia, né? Estudos de viabilidade, né? De instalação de sistemas de geração por diversas fontes, né? Principalmente solar e eólica, e ultimamente, principalmente solar, né? Estudo com coleta e análise de dados elétricos, né? Principalmente voltada a desenvolvimento de programas de eficiência energética, que está dentro de uma das metas, inclusive, do ODS-7. Né? Estudos para otimização e do aproveitamento de fontes renováveis de energia e estudos com dados fornecidos por instituições governamentais e privadas, por exemplo, com o Balanço Energético Nacional, né? Verificando tendências, indicando. Então, nós temos muitos dados no Brasil, né? O que se observa é falta trabalhar os dados, né, explicar os dados para a população em geral e até para os governantes poderem formar política, fazer políticas públicas e tudo mais, né. Na parte de extensão, né, teve um projeto de extensão, que a gente chama ele de Fica a Dica, né, acabou pegando isso, né, foi de 2014 a 2021, ele foi financiado pelo Programa Unificado de Bolsas e foi tocado durante um ano de forma voluntária, né, que tava, o objetivo era atingir a comunidade interna do campus da USP de Pirassununga. Tem a FZEA lá, né, e tem a FMVZ, e a FMVZ tem dois departamentos lá, né, e ele avançou esse programa, né, então em parceria com a Rádio USP de Ribeirão Preto, né, começou em 2021 uma série Energia, né, falando sobre energia, programa semanal, ele vai completar um ano agora, voluntário, né? Eu falo voluntário porque não tem nenhum bolsista vinculado,
e aí atingindo a comunidade interna da USP e a externa, né, os ouvintes da rádio, né, e também os leitores do jornal da USP. Tá? E desde 2021 também cursos de extensão, né, eu comecei a promover, né, todos relacionados ao tema, né, aos temas do ODS 7, né, gratuitos e pagos, também para a comunidade interna e externa. Normalmente, quando é para a comunidade interna, é gratuito, comunidade externa, algum curso pago, mas é um preço simbólico quase sempre, né? E aí, vou falar um pouco de perspectivas, né? Já avançando, em evidência no Brasil hoje, né? Energia solar fotovoltaica, está todo mundo vendo isso, né? Quando a gente anda na rua, tem outdoor querendo vender energia solar fotovoltaica. Abre um site, vem uma propaganda, né? Então, tanto de pequeno, médio e grande porte. Isso está em evidência no Brasil hoje. E a eólica de grande porte, né? Lógico, tem outras energias também, mas isso é o que se fala no Brasil hoje, né? Lógico que tem muita coisa, tem a cana avançando, tem o hidrogênio avançando, mas isso é de hoje, panorama de hoje, tá? E aí, né, em perspectiva alta no Brasil, pelo menos para a energia elétrica, que continua, né, com um avanço muito grande, a energia solar fotovoltaica, né, uma perspectiva muito grande, pequeno, médio, grande porte, e a energia eólica offshore, né, a energia eólica offshore. E aí, né, o papel nosso nas universidades são justamente as ações em ensino, pesquisa e extensão, né, é o tripé da universidade, né, a universidade existe para isso, né, não pode isolar uma atividade ou em detrimento da outra, né. Então, e do governo, né? Então, da universidade a gente espera essas ações, e do governo a gente espera as políticas públicas, né? Do governo e das agências, enfim, né? É isso que a gente espera. E aí, como conclusão, né? Mas não terminando a fala, né? Esse é o nosso potencial de energia, né? O potencial global de energia. Eu tomei a liberdade de colocar todas as referências, né, ao final do slide, para não ficar poluído, né? Final dos slides, mas essa figura é de um artigo de 2011, né? Eu gosto muito dessa figura, eu já citei essa figura e usei de forma adaptada, né? Mas, por exemplo, ali a gente está falando do consumo mundial de energia em torno de 16 terawatts. Só com a energia eólica ali, a gente atenderia a esse consumo, né? A gente tem um potencial ali de 25 a 30. A combinação de outras energias, por exemplo, a hidráulica e biomassa, também a gente atenderia, né? Lógico que todas essas energias têm suas vantagens e desvantagens. E uma coisa que eu gosto de falar, embora às vezes as pessoas não aceitem muito, é que não existe energia limpa. Existe energia mais limpa, né? A energia solar, durante o funcionamento dela, ela é limpa, não tem a menor dúvida. Mas para fabricar a placa e depois um descarte da placa, nós temos um passivo ambiental muito grande, né? Por exemplo, a China estava fabricando painel solar utilizando energia gerada por carvão mineral. Então, se a gente analisa o ciclo de vida, eu não posso afirmar que ela é uma energia limpa. Ela pode ser mais limpa que a fóssil ali no momento, mas ela em algum momento gerou um passivo ambiental para o planeta, né? E o mesmo vale para as outras energias também, né? Então, eu tenho energias mais limpas e outras menos limpas, né? Agora, se a gente acende a luz e está consumindo energia elétrica, algum impacto ao meio ambiente está tendo. Sempre, sempre, né? Agora, cabe a nós minimizar esses impactos, né? Utilizando justamente as energias mais limpas, avançando nas pesquisas das energias mais limpas e também do combustível fóssil, como o professor Marcelo falou, avançando nas pesquisas para diminuir a pegada de carbono e assim sucessivamente, né? Então aí tem as referências, né, de conteúdo, referências de internet, referência de formato e imagens, né? E aí o meu contato, né, esse site, né, lnk.bio/fercanetle, né? O meu WhatsApp tá aí, o meu WhatsApp Business, né, para quem quiser entrar em contato comigo, 19 3565-6714. Quem quiser escanear também o QR Code aí, né? Quem estiver assistindo, aí tem o site para esse link bio, e aí tem o link para o grupo de pesquisa, para redes sociais, página do laboratório, página do grupo de pesquisa, enfim, toda
toda a forma de contato comigo. Então a ideia era fazer uma apresentação, pelo menos foi o que eu entendi do convite do Felipe, né? Para a gente ir efetivamente para a mesa redonda, né? Para as discussões e tudo mais. Muito obrigado aí pela oportunidade e fico à disposição. Muito bom, obrigado, professor Fernando Canipelli. Passar agora para o Renato Danta. Boa noite a todos os presentes. Muito feliz de estar aqui participando dessa troca de informações. Está sendo bem didático as apresentações, muito interessante. Eu vou fazer uma apresentação aqui bem diferente das demais, porque eu vou colocar aqui para vocês o que a Prefeitura de Ribeirão Preto vem fazendo, bem resumidamente, para se adequar a essa ODS 7, que é a energia acessível, limpa e acessível. Ribeirão Preto tem buscado, assim, fazendo de tudo que tem falado aqui, a energia renovável aí da fotovoltaica. Esse é o que nós estamos buscando colocar em todos os prédios, em todos os prédios não, os que permitem essa colocação de energia fotovoltaica, as placas, né, para captação de energia solar, porque Ribeirão Preto é uma fonte de energia solar gigantesca. A maior parte do tempo, acho que 90% do tempo, tem sol. Então, em alguns pontos dos prédios administrativos, está sendo feito um estudo para buscar quais são os mais viáveis de colocar as placas. Outra possibilidade são a colocação dessas placas nas escolas municipais, que está sendo também desenvolvido um projeto, estudo, para ver a possibilidade também de reduzir custo, né? E, como o senhor bem disse, aí é a energia mais limpa, né? Que foi bem observado, bacana isso aí, eu não tinha nem pensado nisso aí, mas é bem bacana isso aí. Agora, o maior objetivo, o maior, assim, desafio aqui nosso, é que Ribeirão Preto faz parte do consórcio municipal, dos municípios da Mogiana. Ele é um das cidades membros. Esse consórcio tem 50, salvo engano, são 54 municípios participantes, e desses 54, 20 deles se uniram com o objetivo de montar um centro de gerenciamento e tratamento de resíduos sólidos. Esse centro de tratamento e geração de gerenciamento e tratamento de resíduos sólidos, isso aí, ali, o lixo, ele é uma fonte de energia gigantesca. A gente fala lixo, enterra o lixo, mas é um negócio que tem que ser tratado de uma forma muito, muito, muito bem feito, porque dali gera muita coisa, muita coisa. Então, esse centro de gerenciamento, quem está fazendo é a FEP Caixa, que é um fundo de apoio à estruturação de projetos, ela está fazendo todo o estudo, vai ver qual que é o melhor local. Acho que Ribeirão Preto deve ser o centro disso daí, porque 52%, 53% dos resíduos, o volume de resíduo está aqui, né, desses 20 municípios. Dali vai ser gerado. Tem todo o projeto onde vai ser feito a captação dos resíduos, vai ser tratado, né, vai ser segregado, vai ter todo o tratamento feito, vai ser feita a captação de biogás, da decomposição desses resíduos, composto orgânico, se tudo que for possível vai ser captado. A intenção de fazer esse centro de gerenciamento é lixo zero, é lixo zero. É só aterrar o rejeito do rejeito, o que não for possível. Então, dentro disso daí também, existe a possibilidade de ter uma usina de energia para ou incinerar ou gaseificar o rejeito para gerar energia, né? E vai ser também feito o estudo de que dentro disso daí vai ser escolhida a melhor opção disso daí. E outras fontes de energia, né? Que consequentemente, é uma diminuição do efeito estufa. Dentro disso daí, tem a parte social, né? Que você está conversando aí, que vai ser
o emprego dos catadores, desse pessoal todo, e o abastecimento com a reciclagem na cooperativa Mãos Dadas, aqui de Ribeirão Preto. É um negócio, é um projeto social também, dentro de tudo isso daí que vai ser feito na cidade, de tratamento, de gerenciamento do resíduo. E além de tudo isso daí também, eu dei uma puladinha aqui, nós também estamos desenvolvendo nas escolas municipais as hortas na escola. E futuramente, paralelamente a isso daí, nós estamos tentando fazer as hortas comunitárias, que é tudo de agro-hortas, né? Agrofloresta, sem uso de agrotóxicos, essas coisas todas. Então, tudo envolve um projeto de que está dentro da ODS aí, número 7. A gente está tentando fazer com que Ribeirão Preto seja uma cidade cada vez mais sustentável. Esse era o objetivo. Está bem resumido, está bem sucinto aí, mas é um caminho que Ribeirão Preto está tomando e, no meu ver, é um caminho sem volta. E os aterros, no meu ver, é um negócio que está ficando já meio... Está fadado a acabar, né? Porque pelas políticas nacionais de resíduos sólidos, o novo marco de saneamento, tudo isso daí vai fazer com que o lixo seja usado da melhor forma possível e evitar-se o máximo aí que seja enterrado e disso tudo gerar energia. Muito obrigado pela participação. Desculpe a minha... Bem resumido, mas é o que eu ia falar por Ribeirão Preto. Obrigado. Muito obrigado, Renato Dantas. Então, passo agora para Alessandro Mará. Muito boa noite a todos, a todas aqui presentes. Eu quero fazer um agradecimento especial ao professor Nuno pelo convite, ao Felipe, que esteve com ele na Câmara Municipal, aos nossos participantes aqui essa noite, o Rogério, que tem conduzido aí o debate da noite, né? E aqui na mesa, o doutor Fernando, o doutor Renato também, representando a Prefeitura, doutor Renato, doutor Fernando, aqui da USP, e os demais palestrantes. Queria dizer que, para mim, é uma felicidade falar sobre o tema, porque tenho estado envolvido pessoalmente em alguns projetos da Câmara Municipal, porque entendo que nós precisamos agir localmente para que essas ações locais reverberem de forma global. Só assim a gente consegue mudar. E, dentre essas ações globais, nós temos na Câmara Municipal duas possibilidades. Na verdade, eu trouxe três frentes aqui. Uma delas é elaboração de leis, e quero falar um pouquinho mais resumidamente sobre cada um desses temas. O primeiro dele, elaboração de leis, ter um vademécum jurídico aí que possa possibilitar a criação de novas ações sustentáveis e também a produção de energia, trazendo não só o ganho da sustentabilidade, mas também um ganho econômico que pode ser compartilhado com todos, principalmente com as comunidades mais carentes de nossa cidade. Então, além de elaborar essa legislação, institucionalizar ações. Isso é muito importante. E eu quero falar sobre esse tema daqui a pouquinho, mas antes vou passar nos outros dois temas que eu acho que são importantes, que são elaboração de frentes de estudo. Nós temos comissões de estudos, uma dessas comissões resultou na lei que criou o IPTU Verde, que eu vou voltar a falar daqui a pouquinho, mas dentro dessas comissões nós temos debatido assuntos que são inerentes à cidade de Ribeirão Preto, levando em conta toda a nossa vocação, toda a característica da cidade, as possibilidades que ela nos oferece e as necessidades que nós temos também. E por último, né, o terceiro ponto que nós levantamos, que são microações, ações administrativas da própria Câmara Municipal. E eu vou começar justamente por esse terceiro ponto, por entender que talvez essa ação da Câmara Municipal ela possa servir de exemplo para outros legislativos em todo o país e também para o poder público em geral. Quando fui eleito para presidir a Câmara Municipal, tive uma reunião com os meus coordenadores
e estabelecemos algumas metas, né? Dentre essas metas, algumas metas de sustentabilidade, que também traz um ganho econômico para a Câmara, e isso é revertido para toda a cidade. Mais uma vez, graças à economia que a Câmara fez, nós fizemos um projeto, por exemplo, como a Acolhe Ribeirão, que atendeu mais de 20 mil famílias. Mas voltando ao que realmente interessa, que é a sustentabilidade, nós decidimos, no ano passado, pela implantação na Câmara Municipal de uma usina de energia fotovoltaica. Então, começamos um projeto muito bem elaborado, projeto esse que, nesse momento, atravessa uma fase burocrática que ainda é muito grande no Brasil e que eu quero falar sobre isso ainda, mas esse projeto ele está aguardando a aprovação da CPFL para que nós possamos fazer a licitação já da implantação. O projeto já está pronto, nós prevemos ali uma mini usina que deve gerar, professor, 650 quilowatts. É uma geração que, além de comportar o que a Câmara Municipal, com um pouco de sobra, o que a Câmara Municipal faz, ela vai poder aí atender outras demandas da própria Câmara. Por exemplo, nós temos a TV Câmara, que num outro prédio utiliza energia para 24 horas transmitir o que é gerado na TV Câmara. Então, nós fizemos essa previsão e uma previsão de aumento de consumo também por conta de outras reformas que estão sendo feitas na Câmara Municipal. Queria aqui fazer um comentário que eu acho que é importante fazer nessa noite. Acho que o governo federal e o governo estadual negligenciam muito a questão da geração de energia fotovoltaica no Brasil. Como já foi dito aqui pelos expositores, a energia fotovoltaica, a energia solar, ela tem uma possibilidade de expansão muito grande. E de 2020 para 2021, nós avançamos de 1,6% a 2,5%. Então, proporcionalmente, foi a energia que mais cresceu, foi a geração que mais cresceu e poderia ser muito maior. Porém, quando as coisas estão acontecendo e as pessoas começam a aderir a um sistema de produção energética que pode, inclusive, resolver um problema do Brasil, que é o problema que nós tivemos no ano passado, o problema hídrico, por conta de falta de água, tivemos que ligar as termoelétricas com uma energia muito mais cara, muito menos sustentável, pagando um alto preço, tanto na questão financeira, quanto na questão de sustentabilidade. E o governo federal desestimula as pessoas, não criando uma frente, a ANEEL decidindo por taxar esse tipo de produção de energia. Governo estadual na mesma linha. Então, nós precisamos de que os governos pudessem encarar essa possibilidade da população se engajar na produção de energia elétrica também, justamente para que nós possamos diversificar essas fontes, como foi dito pelo professor aqui, e isso não vem acontecendo. O que nós observamos é um movimento contrário, é um movimento que acaba lá na frente desestimulando. Nós precisávamos criar linhas de crédito, nós precisávamos financiar para as pessoas, para que elas pudessem cada vez mais criar essas micro-usinas. Nós precisávamos fazer o que foi feito, por exemplo, no sistema habitacional no final dos anos de 2010, quando todos os empreendimentos de moradia popular foram entregues com a possibilidade de ter ali o aquecedor solar, ou seja, aproveitar o sol durante o dia todo para que as pessoas tivessem água quente, utilizando menos energia elétrica, pagando menos em suas contas, mas nós estamos dando um passo contrário a essa possibilidade. Com isso, fica aqui esse registro, né, de que nós precisamos pensar na possibilidade de incentivar que isso aconteça. Mais uma vez, seria muito mais importante, muito mais vantajoso zerar os impostos do que criar taxas. Nós não temos impostos municipais, então fica difícil para que a gente possa agir até mesmo no legislativo criando incentivos fiscais, mas nós temos em Ribeirão Preto uma lei que foi criada, e aí
agora eu volto lá naquele primeiro item, né, de uma das três fontes que eu falei, que é a elaboração de legislação e institucionalização de ações dentro da Câmara Municipal. A gente tem uma série de leis que foram criadas em busca de sustentabilidade, mas eu trouxe duas, principalmente porque essas duas têm a ver diretamente com o que nós estamos falando, com o estímulo à produção de energia. Uma delas é o IPTU verde. Minha primeira legislatura foi do ano de 2017 ao ano de 2020, fui reeleito agora e tive a oportunidade em 2017 participar de uma CE, uma Comissão Especial de Estudos, onde nós analisamos a questão do IPTU verde. Isso culminou com uma lei que foi apresentada pelo vereador Coraúci, o vereador Maurício da Vila Brança participou com a gente nessa comissão de estudos também. E essa lei, ela prevê uma série de incentivos para quem traz ações em sua residência de sustentabilidade. Então vai desde plantio de árvores, utilização da captura de água da chuva, usando essa água para fins menos nobres, até a colocação de energia fotovoltaica. Então, quer dizer, de uma forma ou de outra, no âmbito municipal, nós podemos incentivar isso com o IPTU verde. Ainda as pessoas conhecem pouco esse instrumento, mas ano a ano ele tem sido aprimorado e as pessoas vão buscando essa possibilidade. E uma outra legislação que eu trouxe, que eu acho bastante interessante, ela é do ano de 2012. Ela é de autoria do professor Gilberto Abreu. Ela foi vetada de início pela prefeitura, mas a Câmara Municipal derrubou esse veto e esse projeto de decreto de lei complementar virou uma lei complementar aqui em Ribeirão Preto. Ela declara como de propriedade do município de Ribeirão Preto todo resíduo urbano coletado no município. Já pensando, e aí eu quero aqui fazer uma menção ao professor Gilberto Abreu, porque lá ele já pensava na utilização do lixo para geração de energia elétrica através de biomassas. E a gente tem conversado com empresas e procurado exemplos em outras cidades. Há pouco tempo, isso só era realidade em outros países. O Japão já vem usando o lixo para produção de energia há muito tempo. O Brasil não tinha feito isso ainda, mas o Brasil começa a utilizar. Então, uma das coisas que a gente tem conversado, dialogado com o Executivo, é para que o mais rápido possível nós possamos avançar na questão da PPP do lixo, ter um marco regulatório em Ribeirão Preto para que nós possamos estimular parcerias público-privadas e, quem sabe, dentro em breve, utilizando esse lixo para gerar energia, a cidade economizar muito mais recursos, não tendo que pagar para recolher esse lixo, para levar a um aterro que não é nem nossa cidade, que além de ficar caro, a gente continua aí degradando e poluindo o meio ambiente. Além disso, nós temos a possibilidade de reverter todo esse recurso que deixaria de ser utilizado, toda a energia gerada para as pessoas mais pobres e mais carentes de nossa cidade. Então, mais uma vez, o tema da ODS-7, ele é muito pertinente. Por quê? Falar em energia limpa é falar em energia acessível e que dá oportunidade para as pessoas. Então, estou muito feliz de estar aqui hoje. Essa é a nossa contribuição. A Câmara Municipal, além de trabalhar na questão legislativa, que é importante, tem dado exemplo. Um desses exemplos é a instalação dessa usina de energia fotovoltaica, mas nós instituímos na Câmara Municipal um projeto de Câmara Verde, justamente para diminuir o uso do papel também, e o nosso objetivo é diminuir em 80% o uso de papel na Câmara Municipal. Nós estamos fazendo algumas outras ações, a Câmara Municipal ela já é aberta à população para recolher resíduos como isopor, né, um resíduo extremamente prejudicial ao meio ambiente e que a gente recebe na Câmara Municipal, nós temos esse espaço. Outras ações, como o plantio de árvores recentemente, em parceria com a Secretaria do Meio Ambiente aqui do município, mas que reflete diretamente no microclima da cidade. Quanto mais árvores tivermos aqui, a cidade será menos quente, a gente precisa continuar procurando isso.
Então, hoje eu estou muito feliz em participar desse debate. Nós vamos ter uma outra oportunidade de falar de sustentabilidade aqui de novo, aí sim trazer outras ações, algumas leis, inclusive de minha autoria, que vou ter a oportunidade de falar aqui, e que deixo de falar hoje até por conta do tema, e alguns outros assuntos que eu entraria, mas que os professores acabaram falando com muito mais propriedade e que enriqueceram muito a nossa noite aqui. Então, mais uma vez, eu quero fazer um agradecimento especial ao Dr. Fernando. Aprendi muito aqui, Dr. Fernando, com o senhor essa noite. Muito obrigado. Dr. Rogério, muito obrigado também. E, por fim, o Renato. Encontrei ele na semana passada, porque foi Semana Municipal do Meio Ambiente. A secretaria fez uma série de ações e tivemos a oportunidade de nos encontrar na Vila Tibério em uma dessas ações educativas que a secretaria promoveu. Parabéns a todos envolvidos. Mais uma vez, obrigado ao professor Nuno e ao Felipe pelo convite. Muito obrigado, Alessandro Maraca. É muito bom saber dessas iniciativas todas do setor público. Muito bom. Gratidão. Iniciaremos a segunda parte da programação de hoje, que é a sessão de perguntas e debates. As perguntas poderão ser feitas pelo público presente ou por aqueles que nos acompanham pelo YouTube. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta? Olá, boa noite. Olá, boa noite a todos. Todas essas fontes de energias apresentadas hoje possuem uma vantagem ambiental muito grande e para o planeta, isso é evidente. Mas qual que é o maior obstáculo hoje para que, de fato, elas sejam implementadas em uma grande escala? O que, que hoje assim, impede isso, seja o custo, algum outro obstáculo que possa atrapalhar essa implementação? Obrigado. Qual que é o seu nome? Oi? Gabriel. Boa noite, né? Eu cometi um ato falha aqui, eu gostaria de agradecer também aos professores organizadores, né? Não vou citar nome, que são vários que estão na comissão, né? Juntamente com o Felipe e também com a equipe de apoio, né? E eu também não tinha saudado o Renato, né? Eu ainda não o conhecia. O Maraca eu já conheço, né, Maraca? Meu amigo aí. E, bom, Gabriel, vamos falar do Brasil. O Maraca pontuou muito bem, né? Faltam políticas públicas, né? A gente teve a resolução 482 da ANEEL em 2012, depois ela foi atualizada com a resolução 687 em 2015, aí teve um projeto de lei 5829 e agora culminou com a lei 14.300 que institui o marco legal de geração distribuída no país, né? E o sistema de compensação e tudo mais. Isso é muito bom, dá uma segurança jurídica para o setor. Ao contrário do que pensa, não é só a energia solar, mas dado a disseminação da tecnologia, é energia solar fotovoltaica que as pessoas estão colocando no telhado das casas, fazendo as usinas solares, as grandes empresas investindo, né? Eu tenho tido a oportunidade de uns 3 meses para cá estar trabalhando junto com a COSAN, em projetos na área de ensino e educação, a intenção é muito grande, inclusive de fazer usinas e vender, como pontuou lá o Marcelo, né, as empresas de petróleo investindo. Mas nós temos algumas situações, como o Maraca colocou, por exemplo, a taxação por ICMS da energia. Então eu compenso ali, mas eu pago ICMS uma parte, pelo menos no estado de São Paulo. Tem estados que você não paga e tem estados que você paga mais. Isso é um desincentivo, né? É um desincentivo. Eu não estou nem falando do mínimo que você paga, por exemplo, que é para manter sua rede ligada. Eu acho até justo, porque a concessionária investe e mantém a rede de distribuição e ela deve ser remunerada por conta disso. Então você paga aquele mínimo de energia, né? Mesmo que você consuma, que você gere mais energia, né? E a questão de a política pública, a questão de financiamento, né? A gente tem iniciativas tímidas, né? Eu não vou citar nomes das instituições, mas instituição governamental agora colocando com juros, mas
um juros mais acessível, mas assim, ainda é muito pouco, né? É, se a gente pensar em outros países do mundo, né, sem querer me alongar muito, você recebe, né, você ganha muito, você, a sua geração é muito remunerada pelo governo local. E aqui não, como o Maraco colocou, né, eu gostei bastante da fala dele também, é, a gente investe, vai se pagar daqui a alguns anos o sistema, mas poderia ser muito melhor. Sabe aquela questão da urgência climática que a gente comentou, que os professores comentaram? Ela está aí, né? Essa energia é mais limpa. Será que não seria papel do governo, tal como, por exemplo, o Renato pontuou, né? Tratando com a questão dos resíduos sólidos, né? Essas iniciativas locais, por que não em nível nacional ou em nível estadual? A gente tem, na verdade, uma dificuldade, né? Para quem quer gerar. Professor Marcos, está pedindo a palavra. Por favor, professor Marcos. Eu queria só comentar, para dar a resposta, uma resposta, é que quando a gente trabalhou no IPCC, esse foi um problema enorme de saber, de listar, buscar as tecnologias e colocar isso numa perspectiva tal que o IPCC, ele vê isso no nível global, né? Aí já foi respondido mais no nível local algumas questões, mas no nível global isso é extremamente difícil, porque depende do tipo de governo que você tem, se é democrático, se não é democrático, depende... mesmo sendo democrático, depende daquilo que a sociedade quer. Então, existe uma escala enorme para que uma tecnologia seja implantada, depende do grau de maturidade, e às vezes, como eu falei, não sei se os slides atrapalharam muito, o grau de maturidade do hidrogênio, a gente nem esperava que fosse tão alto, que ele fosse avançado do jeito que ele está avançando agora. Então, muitas vezes também acontece esse tipo de coisa. E se nós pensarmos que o primeiro poço de petróleo foi perfurado em 1869, a gente tem aí 160 anos somente, né? E essa tecnologia explodiu, o Marcelo apresentou aí, várias coisas estão sendo feitas, eu estou acompanhando no RCGI, né? Absolutamente incrível o que essa tecnologia é capaz de fazer. De fato, nós estamos cercados por petróleo por todos os lados. Foi incrível isso, mas demorou 160 anos. Né? E tem que lembrar que a ciência e a tecnologia se desenvolvem exponencialmente. Então, nós estamos num ponto exponencial agora. Pode ser até que venha rápido. Como implantar isso depende de políticas públicas. Mas a política pública é um problema em todos os lugares. Né? Eu costumo colocar em outro tipo de palestra que eu dou que uma das tecnologias que nós temos que desenvolver é a tecnologia para desenvolver políticas públicas. Os nossos queridos colegas da política falaram aí sobre as políticas públicas. A dificuldade é muito grande de implantar esse tipo de coisa, leva várias gerações. Fazer uma política pública que seja uma política que resulte em política de Estado e não política de governo é muito difícil. Né? Essa visão sistêmica, volto a dizer, no IPCC foi o que mais pegou a gente, que mais trabalho deu, entender como o sistema completo pode ser abordado. Então é um sistema complexo, é bastante difícil. A gente acha que assim é simples, vamos lá, fazemos hidrogênio, né, Lúcia, e colocamos hidrogênio lá para funcionar, etc, mas as coisas não são assim, né? Existem dificuldades muito grandes que fazem parte do sistema. E muitas vezes a tecnologia que vence nem é a melhor tecnologia, como aconteceu várias vezes já, às vezes é uma tecnologia que está melhor posicionada, que foi escolhida pela sociedade e que teve uma vontade política por trás, então a gente tem que ver tudo isso. Desculpe estragar aí, para não dar uma resposta, mas a resposta está por trás da complexidade. Se nós não
não nos posicionarmos no sentido de enfrentar essa complexidade, entender como abordar esse tipo de coisa, vai ser sempre mais difícil e meio que ao acaso aquilo que vai acontecer. Essa é a resposta. Vai acontecer meio que ao acaso, né? Às vezes com surpresas. Muito, muito obrigado, professor Marcos. Passo então para o professor Marcelo complementar. Só um comentário final com relação à questão. Tem uma questão social e econômica muito grande também. A gente tem boa parte da população mundial sem acesso à energia elétrica ainda. Mesmo com tudo isso que a gente falou, com todas essas fontes, com tudo mais, a gente ainda tem boa parte da população mundial sem acesso a nada. Então, assim, ainda tem um grande caminho a ser percorrido para a gente universalizar, né, o acesso a essa energia elétrica. E aí, independente da fonte, né? Então, tem barreiras, se a gente pegar o mundo, né, tem barreiras, acho que muito mais complexas ainda, tá? Do que só a gente fazer a troca de um tipo de energia para outro tipo de energia, né? Tem essa barreira ainda econômica e social muito grande. Muito obrigado, professor Marcelo. Professora Lúcia, Helena? Bom, é só complementar o que os colegas falaram. É claro, depende de políticas públicas, depende de interesses, né, econômicos das empresas, depende, é geográfico também, as utilizações, os desenvolvimentos. E eu sempre, quando dou aula para os meus alunos, falando, por exemplo, célula combustível, célula fotovoltaica, quando elas surgiram há 50 anos atrás, 60 anos atrás, o preço do quilowatt-hora, e elas ficaram por décadas a um preço inacessível, só eu utilizado ali pela NASA. Bom, a partir de quando se começa a ter um custo menor e ampliação disso? Quando se tem necessidades. Então, há uma coisa que nos leva a um menor custo, a poder implementar outras formas de energia, são necessidades. Então, hoje, perante o cenário mundial que nós temos, de todos os problemas aí ambientais, de toda a escassez em alguns casos, ou guerras, ou devido a guerras, ou devido a recursos hídricos, ou coisas assim, isso leva tanto a necessidade para o desenvolvimento melhor de várias outras alternativas. Essas fontes alternativas de energia, elas não vão, por exemplo, eu não vou substituir tudo por fotovoltaica, eu não vou substituir tudo por hidrogênio. Eu tenho que melhorar as matrizes, né? Eu tenho que expandir as matrizes para que não haja uma dependência de uma única. Como o petróleo foram 160 anos, é difícil substituir? Porque o custo dele é baixo, porque teve todo um investimento. Nós temos aí uma necessidade de política pública e investimento econômico muito grande, e não adianta que isso tem que partir realmente dos governos. Só que... Para mim, travou. Tá. A corrida está sendo mais rápida e isso tem uma série de vantagens. Só para complementar, você falou sobre que energias limpas, quase limpas, é bem interessante, quase limpas, mas mais limpas, né? Eu lembro que numa palestra eu dei energia limpa versus química verde, né? Na verdade, nenhuma é limpa, mas ela, a gente faz o balanço, né? Um balanço dos problemas que ela pode trazer, e aí ela tem uma série de vantagens. Mas eu vejo que hoje muitas empresas e muitos governos estão investindo, e aí tem que ser protocolos mesmo. Até 2030 não pode mais circular carro com combustível fóssil numa determinada região. Tem que ser esses estabelecimentos que vai forçar com que essa possa ser usada, e quanto mais se usa, menor o custo, né? Para a gente reduzir esses custos aí.
Muito bom, professora Lúcia Helena. Eu gostaria de pontuar três aspectos também. Um parceiro de projeto na Alemanha, o Gerhard Hefner, ele foi parlamentar europeu e ele, há 40 anos atrás, ele criou a Mea Demokratie, um mecanismo de democracia direta contra os colegas, né? É impressionante como na Europa o mecanismo da democracia direta é utilizado para implementação de políticas verdes e de energia no âmbito municipal ou estadual, né? É, a taxa de sucesso é enorme. É um processo, eles ouvem os atores sociais, especialistas elaboram propostas de leis, num processo muito bem fundamentado, e a taxa de sucesso do legislativo acolher essas propostas de leis tem sido muito alto. Então, isso turbina o processo, né? Um outro aspecto, o professor Dan McKinnon, de Harvard, ele tem alguns livros interessantes sobre o desenvolvimento desenvolvimento histórico do movimento ambientalista, né? E um dos atores sociais mais importantes na Europa e Estados Unidos são os bancos verdes. Então, são instituições bancárias com focos em valores ambientais dos fundadores, né? Que eles são muito arrojados em criar políticas de financiamento muito inovadoras. Então, Gemeinschaftsbank na Alemanha, Triodosbank na Holanda, movimentando aí bilhões de euros e grande parte disso sendo para investir em tecnologias verdes, né? E o último aspecto que eu gostaria de trazer é que em todos os projetos tem a questão da resistência à mudança, né? Os paradigmas, os hábitos mentais, né? E a questão do grau de boa vontade dessas dos funcionários dessas instituições de vestir a camisa dos projetos de inovação. Recentemente fechou o mestrado aqui de uma mestranda minha no hospital, a Renata Frateschi, o mestrado profissional em gestão hospitalar, e com as técnicas mentais, né, da meditação mindfulness, que é pesquisada cientificamente já bem robustamente com a parte de neurociência e tal, a gente constatou estatisticamente um aumento significativo do grau do engajamento do trabalho das lideranças do hospital, né? Então, essa variável, engajamento no trabalho, ela tem a ver com o grau de envolvimento que a pessoa sente com aquele trabalho, o quanto de vigor ela está disposta a despender para aquele trabalho. E isso são processos mentais de ver sentido naquela proposta, né? Então, são três frentes que também são possíveis nesses aspectos sociais dessa mudança, além da parte tecnológica, legal e da gestão pública. Selecionamos algumas perguntas feitas pelos nossos ouvintes do YouTube e também alguns comentários. A Sanira Campos, que é uma espectadora assídua que nos acompanha em todos os debates, em relação à última fala do vereador Maraca, ela disse que na Câmara de Sertãozinho começou essa semana a instalação. Ela continuou dizendo que desse atual governo não dá para esperar nada positivo em relação à sustentabilidade e preservação ambiental. Além disso, ela continua dizendo que não há informação para a população, não há incentivo, apenas cobrança de impostos que nunca são devidamente revertidos. Ela não se conforma com o nosso incrível país ficar para trás desse jeito. Ela diz ainda que é preciso ensinar que política pública não é política partidária. A maioria dos partidos políticos ainda tem esse pensamento. Eu vou ler as três perguntas que selecionamos e a mesa fica à vontade para respondê-las. O Brasil é conhecido como um país em potencial de energias limpas e já é exemplo de energia hidrelétrica. Embora, ecologicamente falando, essa não seja a melhor opção. Por que outros tipos de energia, como a solar e eólica, não avançam do patamar de potencial e não se tornam acessíveis para a população? O hidrogênio como combustível é visto como peça importante para o futuro neutro em carbono, mas sua transformação de gás em combustível demanda uma grande quantidade de energia.
Como evitar que se gaste energia em demasiado para a população, para a produção do hidrogênio verde, tendo em vista a notícia da implantação de uma usina de hidrogênio no Ceará? Vimos pesquisas da UFSCar, Unicamp, USP e projetos da Câmara Municipal de Ribeirão Preto. Ou seja, há pesquisa acadêmica de ponta. O que falta para a implementação desses estudos? Por favor. Oi, rapidamente. Primeiro, muito, muito bom ouvir essa pergunta. E eu acho, eu pontuo, né, três processos que poderiam acontecer e que poderiam ajudar muito no avanço. Primeiro, se investir mais em pesquisas. E, infelizmente, no comentário anterior, a gente tem que dar razão também, porque a gente não vê o empenho do governo federal e do governo estadual, muitas vezes, também no incentivo a pesquisas. A gente precisa incentivar cada vez mais. Acredito que, de dentro de campos como esse que nós estamos, e de onde os professores também militam, estudam e praticam pesquisas como essa que eu disse, é que nós vamos trazer mais componentes. Hoje aqui, aprendi um pouco mais e vi o quanto algumas pesquisas avançam, mas é bom lembrar que boa parte dessas pesquisas não estão sendo financiadas por governos, e sim por empresas que têm interesses financeiros nisso também, e isso também é bom, porque, afinal de contas, nós vamos progredir mesmo assim. Mas que bom se nós tivéssemos, como disse o professor Marcos, ações muito mais voltadas a um plano de longo prazo para o país, falando no caso do Brasil, né, do que ações de um governo ou de outro governo, que são pontuais e quando esse governo termina, muitas vezes elas também se esvaem. Outros dois pontos, rapidamente, e esses eu falei, trouxe na minha fala. Primeiro, incentivar. Nós poderíamos incentivar com diminuição de impostos e com linhas de créditos que fossem abertas também. Acho que foi o doutor Fernando que falou já no momento de debate que um banco público aí tem algumas linhas, mas que muito inferior ao que a gente esperava e o que poderia acontecer. Nós precisamos de que essas linhas de crédito sejam abertas à população, para que ela possa, muitas vezes, investir um recurso, de que é muito próximo ao recurso que ela já despende para pagar essa energia mês a mês, e com isso a própria população vai ajudar. E aí, falando em energia elétrica, lembrando mais uma vez, vivemos aí uma crise hídrica, tivemos que acionar as termoelétricas, o que vai ainda trazer por anos e anos uma conta para que todos nós tenhamos que pagar. E por fim, sem dúvida nenhuma, a diminuição de impostos, né? E eu acho que o incentivo fiscal ele pode ser pensado nesses casos durante muito tempo ainda, porque nós temos muito a avançar. Depois que se avançar, eu sei que os governos dependem desses impostos, mas nós temos caminhos que podem ser percorridos muito tranquilamente, sem fazer com que haja aí, de uma forma ou de outra, uma renúncia fiscal. Dá para se fazer muito ainda. Muito bom. Gratidão, Maraca. E agora passo para o professor Marcos, por favor. Para mim? Isso. Eu queria fazer dois pontos aí, só nos comentários das perguntas que foram feitas. Uma num comentário que foi feito aí na mesa sobre a questão da Alemanha, você comentou, né, da questão da Alemanha, como as coisas funcionam com a democracia direta, né? Isso aí pode ser uma mensagem até para o Maraca também. A gente, eu coordeno um programa no Instituto de Estudos Avançados chamado Centro de Síntese USP Cidades Globais, e junto com várias entidades nós fizemos agora abrimos um portal, fizemos um documento, fizemos vários eventos sobre a questão do que se deve fazer com o Pacto Federativo Brasileiro, né? E nós fizemos justamente uma comparação com o Pacto Alemão, mandamos alguns pós-docs para a Alemanha e fizemos toda uma comparação.
A Alemanha, depois da guerra, fez um pacto federativo muito bom, que funciona muito bem, que dá mais poder para o equivalente ao Estado e o equivalente à cidade. O pacto federativo brasileiro ele é excessivamente centralizado no federal, né? E quando acontece dos estados faturarem muito, agora eles querem tirar o dinheiro dos estados para mandar para o federal novamente. Então, a gente precisa mudar esse pacto federativo, senão a gente não vai... O nosso pacto federativo não é compatível, na minha opinião, isso é discutível, com a democracia direta. Né? Ele é compatível mais com a democracia representativa, como a gente está acostumado aqui no Brasil, com o presidencialismo. O segundo comentário é sobre a questão de ciência. Olha, a minha experiência, humildemente, eu tenho uma experiência, a minha experiência de tempo e as coisas que eu fiz, eu trabalhei 6 anos na FAPESP, presidi a Academia de Ciências aqui do nosso estado e tudo, na minha experiência, e eu fiz 40 anos que eu faço pesquisa, e tenho acompanhado e observado os colegas, etc., para que alguma coisa se torne minimamente aplicável, até a linguagem dos TRLs, né, Marcelo, que acho que não cabe aqui agora, senão nós vamos ter que dar uma explicação mais profunda, mas assim, para que uma pesquisa, eu só estou avisando para você não pensar que eu não sei, para que uma pesquisa atinja um nível em que ela realmente desperte o interesse, o Marcelo mostrou isso aí muito bem, acho que a Lúcia também mostrou os pontos em que as coisas estão chegando, eu falei do etanol. O mínimo de pesquisa básica é 10 anos. Tá? Só depois de 10 anos, e é muito lento, a gente não consegue, não tem como acelerar isso, porque é muito difícil descobrir coisa. A gente não tem... O método científico ainda é o método científico lá do século XIX, do século XVIII, e a gente não descobriu um método científico que acelere as coisas. Então, por isso que demora a implantação, porque você tem que passar por esse período de incubação das descobertas para que elas cheguem no nível em que os engenheiros, os políticos, todo mundo vai pegar isso, vai criar as políticas públicas e vai fazer a implantação, como eu falei no comentário anterior, com toda aquela complexidade que foi recomendada depois. Professor Marcelo. Eu acho que é a professora Lúcia. Desculpa, pensei que estava levantado aí. Então, professora Lúcia. Pois bem, depois... só complementando um pouco do que a dificuldade da implementação, né, do que se desenvolve na universidade depois, por exemplo, para o setor produtivo, há uma série de fatores aí. Essa conversa, vamos dizer, entre a academia e o setor produtivo, ela começa hoje, há uns 10 anos, a ser mais profícua. Antigamente eram dois setores que estavam completamente isolados. E hoje se começa a ter 10, 20 anos uma conversa um pouco mais próxima com a possibilidade de financiamento pelas empresas junto às nossas agências de fomento, como a FAPESP, com a Shell, com a Petrobras, com a GSK, entre outros fatores aí. Mas eu vejo que o maior problema que nós temos, além de todo o tempo que levamos para desenvolver qualquer pesquisa disso, que partimos lá da pesquisa básica e implementação, é a mudança de interesses dos órgãos de fomento, das políticas públicas e dos setores econômicos. E, simplesmente, muitas vezes a gente começa uma pesquisa e não se tem continuidade porque se para o financiamento. Simplesmente, ele é cortado, ele não dá prosseguimento porque existem outras, passou a outros modismos, vamos dizer aqui. Se você pega 15 anos atrás, 10 anos atrás, para aprovar um projeto, você tinha que ter a palavra nano no projeto. Aí, você pegar 20 anos atrás, você tinha que trabalhar com polímeros condutores. Então, você é muitas vezes levado a mudar seus interesses, seus projetos,
para conseguir financiamentos. Então, é muito difícil que você consiga financiamentos para 15, 20 anos, 30 anos numa temática dentro desse país. É muito difícil que você consiga formar recursos humanos bem especializados no temático e mantê-los trabalhando com você. Você, então, não se dá continuidade. Então, essa transferência fica difícil. Hoje, se tem projetos de 10 anos, de 15 anos, então, dentro do, por exemplo, do projeto que eu trabalho da Shell, já se estabelecem políticas para 10 anos, projetos de 10 anos, porque senão não é, vai ser impossível que você avance no conhecimento e tenha essa transferência. Então, é necessário projetos de longo prazo. Eu vejo que vai ser possível, sim, de se colocar essa parte do hidrogênio com o gasto energético. A gente está avançando muito em relação a isso. Você vê a queda no preço do quilograma aí, e a tendência é que realmente em 2030, 2040, essa já seja uma política estabelecida com a porcentagem esperada do uso do hidrogênio verde. Eu sempre falo assim, olha, eu não quero mais ouvir falar que o hidrogênio é o combustível do futuro, eu queria falar que o hidrogênio é o combustível do presente, né? Eu queria para hoje, né? Não é para hoje, mas pelo menos para daqui 5, 10 anos, eu acho que a gente vai ter um outro cenário. Mas, principalmente, é necessário que se estabeleçam projetos de longa duração. Não dá para ser projetos de 2 anos, 3 anos, se esperar que se tenha desenvolvimento de novas energias aí e se coloque isso no mercado, né? E se dê continuidade aos projetos, se dê continuidade. Não simplesmente se corte as verbas no meio, a formação das pessoas, os bolsistas, isso. Esse é um grande gargalo que nós temos. Obrigada. Obrigado, professora Lúcia. Passo para o professor Fernando e depois para o professor Marcelo. Uma coisa comum a nós quatro, né? É o financiamento por empresas, né? No meu caso, mais recente de todos aqui. Mas iniciativas de poucas empresas, mas observa-se um movimento, como a gente tem visto, de uma substituição do financiamento público, né? Mesmo das agências de fomento, né? Seja em nível federal ou em nível estadual, para o financiamento privado das pesquisas, né? E aí sim, como a professora Lúcia pontuou, e a gente viu pela cronologia que o professor Marcelo colocou, pelo que o professor Marcos colocou também, com uma possibilidade de continuidade, uma segurança, então, para o desenvolvimento dos projetos, né? Coisa que no financiamento privado não está tendo, né? E uma outra questão em relação à pergunta que foi feita, né? A solar está tendo uma dificuldade que a eólica não teve, né? A energia solar está tendo uma dificuldade que a eólica não teve. A eólica, nos anos 2000, ela teve um grande incentivo, foi o Proinfa, teve um programa anterior ao Proinfa, foi uma das fontes incentivadas, né? Juntamente com a biomassa e as pequenas centrais hidrelétricas. Por isso que nós temos esse avanço na eólica. E agora ela teoricamente, continua com as próprias pernas, vamos dizer assim, ou seja, com financiamentos privados, as grandes empresas fazendo investimentos e tudo mais, né? Mais uma vez, iniciativas de empresas, né? E que a gente não tinha que a gente não está tendo agora, tá com empresa também na solar, mas a gente não está tendo esse financiamento público que teve, né? Um programa como o Proinfa, por exemplo, para energia solar. E mais uma vez, né? O professor Marcelo lá atrás falou a questão do acesso, né? O que o ODS prevê também é o acesso da população à energia. Muita gente sem energia elétrica e também sem energia primária. E outra coisa, a questão da segurança energética e a diversificação das fontes, né? Como os professores pontuaram também, o Maraca, o Renato, né? A alta dependência, o acesso da população por um tipo de fonte só,
uma alta dependência de um tipo de fonte só traz uma insegurança muito grande, porque ela está sujeita à escassez, né? Como aconteceu com a gente o ano passado e há 20 anos atrás, né? Então, a diversificação também é extremamente importante. Muito bom. Passo, então, para o professor Marcelo. É, o Marcos chegou a falar de TRL, né, Marcos? Interessante. É, uma coisa que eu acho que interessante desse financiamento que a gente está falando aqui, financiamento privado, né? Qual que é o papel da universidade? Né? A gente falou, o pessoal está falando, ah, o que falta para chegar ali? Não é o papel, pelo menos eu não vejo dessa forma, creio que o Marcos, a Lúcia deve ter um pensamento parecido. Não é o papel da universidade chegar no TRL 7, 8, 9, tá? Na escala TRL é 1 a 9, né? Não é o papel da universidade, não faz sentido. A gente não tem escala, a gente não tem pessoal, a gente não faz isso, tá? A gente desenvolve tecnologia. E nesse ponto, essas parcerias com as empresas são interessantes, porque o que a gente tem visto é elas interessadas em pegar o que a gente faz, desenvolver o que a gente faz, entregar para uma startup que faz o meio do caminho ali, ou uma empresa média ou pequena que faz o meio do caminho, para levar isso de uma escala de ciência básica, talvez, digamos assim, para escala de protótipo, viabilizar esse protótipo ser levado para um TRL mais alto, né, para comercialização e tudo mais. Então, assim, a gente, como universidade, a gente está fazendo a nossa parte, tá? Eu acredito que se a gente entregar uma tecnologia interessante, a gente vai ter, nessas parcerias com empresas, pelo menos que a gente está vendo aqui, o setor público é um pouco diferente, né? A gente tem essa possibilidade de pegar tudo isso que está sendo desenvolvido, e isso eu tenho visto aqui em loco, eu tenho visto empresas buscando, ou empresas indicando até startups, às vezes, para assim, ó, o que você está desenvolvendo, conversa com tal empresa, vamos tentar levar esse TRL mais alto, todo mundo ganha, sociedade ganha, a universidade ganha na questão de a gente vai ter patentes, isso vai reverter em recursos também para a universidade e tudo mais, e esse desenvolvimento tecnológico chega na sociedade de alguma forma. Mas assim, o papel da universidade não é esse, né? O papel da universidade não é levar isso até o TRL mais alto. E às vezes a gente tem um pouco, até no meio produtivo, a gente tem um pouco, fica um pouco complicado isso, a gente escuta muitas vezes do setor produtivo, mas eu preciso de uma solução. Não necessariamente a gente vai entregar essa solução no final, não é isso. A gente precisa de todo um processo de pesquisa, de desenvolvimento, que leva tempo. É o que o Marcos falou, a gente não tem como bypassar metodologia científica, isso a gente não inventou ainda, não chegamos a esse ponto. Tá? Então, tudo isso leva muito tempo. Mas a gente está fazendo a nossa parte, como universidade, como desenvolvedor de tecnologia, estudando, formando o pessoal, que eu acho que é o mais importante, nossa formação, a gente entrega engenheiros, entrega químicos, entrega advogados, entrega tudo para a sociedade, vai mudar a sociedade como um todo também, e a gente entrega a tecnologia, tá? E isso aí tem que ser pego por alguém ou um agente que tenha capacidade comercial, capacidade industrial, para ser levado até um produto no ponto final. Muito bom, obrigado, Marcelo. Voltando para o professor Marcos. Só um ponto rapidinho, só falar que quando a gente trabalha com gente inteligente, levantou a bola, o Marcelo já chutou belíssimamente, eu acho que é exatamente, eu queria só concordar 100%, a gente vai até TRL, para quem estiver assistindo aí, o TRL vai até 9, né? E a gente, então, a gente chega na metade na universidade, porque a universidade não é para fabricar nada, é para produzir. Com certeza, com certeza. Só colocar uma coisa da minha experiência novamente, eu coordeno o INCT do bioetanol, nós temos 150 INCTs do país. E esses INCTs estão trabalhando desde 2008. Eu consegui elevar o que eu mostrei para vocês hoje, eu faço questão de mostrar isso, porque aquela ciência básica toda foi um investimento do governo federal. Uma parte lá veio do FNDCT, que é Petrobras, mas, né? Mas assim, não foi uma coisa tão direta, mas foi um investimento do governo, FAPESP, CNPq, e continua sendo o governo investindo, que trouxe a gente até um ponto que agora dá para discutir com a Shell e dá para entregar, como o Marcelo acabou de descrever aí perfeitamente, dá para a gente entregar isso para a empresa desenvolver. É uma pena que seja, eu adoro trabalhar com a Shell, mas é uma pena que a Petrobras não tenha tido a visão
que a Shell e a Total e outras estão tendo, né? Nós estamos no país mais verde do mundo, todo mundo falou isso, etc., e a nossa principal empresa, que é uma das maiores do mundo. Complementar demais para ter essa visão de energia que as outras estão tendo. Não posso deixar de falar isso. Muito bom. Complementando a fala do professor Marcelo, né, dentro da estrutura social, da ecologia social, para que flua com tecnologia de universidade para a sociedade, as universidades aqui representadas, USP, Unicamp, UFSCar, também tem as incubadoras de startups, né, de empresas tecnológicas, os parques tecnológicos, que são um mecanismo para acelerar, de repente criar mecanismos para para a temática energética ter ainda mais integração entre startups, incubadoras e as tecnologias que estão sendo desenvolvidas. E outro aspecto que o professor Van der Ven, de Minnesota, ele fala de academicismo engajado, de fazer alguns projetos de pesquisa com representantes da sociedade reflexivos, né, e trazendo perguntas de pesquisa que façam sentido para os dois atores sociais. Isso tem acelerado também o desenvolvimento de tecnologias, a difusão de tecnologias para a sociedade. Né? Aproveitamos a oportunidade para registrar e agradecer a presença de Pedro Leão, secretário adjunto de Cultura e Turismo de Ribeirão Preto, representando a Secretaria de Cultura e Turismo. Agradecemos a presença das autoridades, dos nossos convidados, da equipe organizadora, da plateia e dos que nos acompanharam pelo YouTube. Reiteramos a importância de realizarem suas inscrições para os próximos seminários, seja como apresentador ou como ouvinte, por meio do formulário que se encontra disponível na página oficial do projeto, www.agenda2030.direitorp.usp.br. Lembramos que você...